Fala galera, esse é seu Charla Podcast. Estamos no ar, mano, nessa reta final de ano. Estamos junto, né? Um ano muito especial pra gente. E mais, cara, você pode ajudar a tornar esse ano ainda mais especial porque estamos na porta de batermos 300 mil inscritos Na portinha, no YouTube, cara, né? isso aí. Então, se inscreva no canal também, ative o sininho para você receber as notificações, beleza? Vamos falar com um cara que tem muita história no Mengão e tem muito conteúdo de Mengão aqui no canal, de Zico, né? Pra Valeu. baixo. Atrás, <laughs> atrás do homem tá ali, ó. Pra tu ver. É isso aí. Tem um monte de rabisco ali. Exatamente. Mano. então Mano, ó, se inscreva no canal. Ative o sininho pra você receber as notificações. Vá mandando a sua mensagem. O superchat é prioridade aqui pra nossa resenha, beleza? Charla Podcast é um podcast, então você pode só ouvir também nas plataformas de áudio. Cola lá no Spotify no Deezer. Siga a gente tanto no Spotify quanto no Deezer. Tá ouvindo agora o podcast no Spotify no Deezer? Cola no YouTube e se inscreva no nosso canal, beleza? Siga o Charla nas redes sociais. Instagram, TikTok, Twitter e Quai Podcast em todas as plataformas. Eu sou Bruno Cantarelli, é só me seguir lá no Insta e também nas outras plataformas, arroba Cantarelli Bruno é nós Betão, vamos que vamos, meu parceiro. Partiu pra dentro, né? É nós é. hoje, hoje, dose dupla. Dose dupla. E é Mengão? Pô, muito assunto, né? <laughs> Flamengo, mais é. tarde, podemos falar também que de assuntos quentes, pipocando agora cedo, lance de liga, pra. Cá. Exatamente. É. Então, assim, o papo de mais tarde com o Valinho vai, a gente pode entrar Isso. nisso aqui. E agora, esse campo bola com um jogador que. Que desfrutou de uma geração do Flamengo, assim, acho que vai falar muito é. disso, né? Conviveu ali e viu, por exemplo, o Paquetá, que tava na Copa. É, já mandaram que... aqui, o Paquetá era banco dele na baia. É. <laughs> Tem essa resenha, né? É. E sem contar que tá jogando no Japão, que eu acho sempre muito curioso. Isso aí. Um jogador que ainda é mais sai do Flamengo e consegue fazer uma carreira no Japão, pra gente poder sentir essa... como o japonês trata isso, né? Deve é. ser uma coisa especial, né? Com a gente aqui, então, cara, cria do ninho, meia que trata bem a bola tem uma carreira inteira pela frente, tá aprendendo muito lá no Japão, a gente estava recebendo ele aqui em off. Palmas pro Matheus sábio com a gente Boa. Chama, pode. Valeu, Matheuzinho é. Beleza, Matheus? Prazer pra gente receber você aí, mano. Obrigado, prazer é todo meu tá? a oportunidade de conversar aqui né, com vocês, Eu acompanho lá do Japão. Que bom. Então, minha resenha é sempre bom. Pô, uma honra, mano. E queria que você que conversasse com a gente, começando pela sua história, mano. De onde tu é, como é que surgiu. Pra você, essa oportunidade de ir pro Flamengo, mano, na base, como é que rolou isso? Então, eu sou do interior de São Paulo, né? Minha cidade chama Brodoski. Caramba! São, são 18 quilômetros de Ribeirão Preto, tem 25, 26 mil habitantes. Caramba, Uma cidade é pequena, né? É... É. E aí comecei lá, jogando lá mesmo, aí depois fui pro pequeno, pro Botafogo de Ribeirão, joguei uhum. um período. E aí. Teve um, um cara, um ex-jogador também lá, lá de Ribeirão, Glauco, jogou no Santos, ah. me ajudou muito. Ele acabou que me levou para alguns clubes fazer teste, fui em vários e não passei. Uhum. E aí acabou que eu fui para o Desportivo Brasil, com 14 anos. Aí eu fiz a minha base lá, dos 14 aos 16 para 17. Foi quando o Flamengo foi, eu a Copa São Paulo de. Nascido em 94, né? Sou de 97. Ah, sim. Aí eu fui titular pelo Desportivo Brasil e aí. O Flamengo me comprou. Comprou eu e o Léo Duarte, na época. Léo Duarte, Zagueiro, Zagueiro, é. A gente cara. jogava junto lá no Desportivo Brasil. Caramba, mano. A, cara, gente como é que veio, é? a gente veio junto ao Flamengo. É porque a galera, às vezes, tem na, na mente, né? O cara é do Flamengo, o cara é do Rio. Não, é. Não. É. Principalmente hoje, Isso, né? Isso últimos anos, então? É. Porque eu subi pro profissional no Flamengo, aí é. imagino que... É. Que... Aí você é do interior de São Paulo, Interior cara. de São Paulo. Tu é. veio sozinhão pra cá? Só você? Quando eles contrataram? Foi, foi com família alguma coisa? Não, então, minha família veio só na apresentação ali e tal, na base, mas aí foi embora. Aí eu e o Léo Duarte moramos no Ninho durante um período. Só. E aí depois a gente foi acabou morando junto ali no. No, no, Rio, no Rio Centro ali. A gente Sim. morava. Dividia apartamento com ele. Caramba, Caramba mano. Isso, é quantos foi? anos? Eu tinha 17. 17 é, anos. E é isso que você falou, em do Rio. Isso. Exatamente. E a importância de o Flamengo capital os jogadores hoje. Como a base do Flamengo é. se tornou referência, né, cara? É importante hum. você exatamente ter esse, esse radar, né? Olhar para outros lugares, né? E não somente aqui pro, pro, pro Rio pro de Janeiro, Rio, né, é. cara? E você já pega essa reformulação da base do Flamengo, né, cara? Que o Flamengo ficou muito tempo sem revelar. De, a gente tinha um gap ali do Renato Augusto né 2006 e aí depois começa aos poucos ali sobe o Jorge se eu não me engano o primeiro jogador ali com né? mais condição, com mais condição, com condição de o ser Samir o né? Samir né Antes. aí começou ali uma trabalho do Novaldo e o Carlos do Brasil na época juntos depois de é, separaram. o Brasil foi pro Vasco né então assim você já pegou essa essa base do Flamengo voltando a ser forte assim né é assim foi um... eu tomei um susto quando eu cheguei né porque lá no Desportivo Brasil tinha uma estrutura muito boa cara é. Lá na época era Trafic. Isso. Tinha uma estrutura muito boa, de campo. É em Não. Porto Feliz. Porto Feliz? De o Título. Flamengo sempre usa, às vezes, pra fazer é, intertemporada. É, aí, a estrutura, pô, muito boa lá, muito boa. Pra, aprendi muito, assim, do, do meu início do futebol lá. E aí, quando eu cheguei no Flamengo, eu tomei um susto, porque, oh. pô, falei, Flamengo deve ser, pô, melhor do que aqui. É. Aí cheguei, aí cheguei no Ninho. Aí de container. Ainda. Qual era o, tal, de o de ano disso? Sim, né? 15, 2015. 15. 15, 14. 2014. Ainda era o início da gente no Bandeira, né? É. 2014. Aí eu fui, caraca, eu tava lá, tipo, imaginei o Flamengo, pô. mas a camisa, é. acho que. Pesa, né? Valoriza, né? Ah, então você ainda chegou no início barro da reformulação. com um barro né? no ninho. Era o barro no ninho, container. Uh -huh. Aí foi indo, aí eu cheguei pro Sub-17. Pra jogar sub-17. Aí joguei dois meses, subi pro 20. Hum. Não, quase não joguei no 17. Subi pro 20. E aí, em 15, eu subi pro profissional. Caramba, muito rápido 15, também, né, cara? Agora, é, eu queria que, que você contasse um pouco mais. Passava os perrengues nessa época no ninho, assim. Ah. Cara, teve. No, no, no container, nem tanto. Tinha, tinha. Sempre fui, sempre fui bem tratado ali. Ah. Sou grato eternamente. E, e ali mesmo no container. Eu morei… É, infelizmente, teve aconteceu um negócio… Eu morei ali muito tempo, hum. sempre funcionou tudo bem. Eu nunca tive problema no período que eu tive lá. E aí, quando eu fui até na minha, na minha estreia no profissional, 2015, foi… Eu já tava morando no apartamento com, com o Léo. E aí, eu ia com o dinheiro da passagem de, de ir de volta. Porque só ia pro Ninho e voltava. A gente treinou de manhã, né? O Luxemburgo gostava muito de usar a base… Pra fazer um coletivo ali. Aí treinou de manhã e ia ter a... o jogo da despedida do Léo Moura, à noite. Caramba, Sim. O o Real City, uh -huh. né? Foi o Nacional do Uruguai. Ah, Nacional é. do Uruguai, nacional é. Do Uruguai. Aí eu fui, aí treinei de manhã, aí almocei no ninho e tal, peguei o um ônibus pra voltar. Aí meu telefone tocou, eu tava no ônibus. Aí o cara falou, pô, volta que tu vai pro jogo. Aí eu, porra, o cara desci do ônibus, foi. Aí eu tava ali no centro de Vargem Grande ali. Falei, agora, como é que eu vou voltar pra lá? <laughs> Tá pedindo contrato, né? Eu voltei correndo pro Ninho. Atleta, né? Botei <laughs> correndo. Ali no centro de ter... Roma, já tem Já fez aquecimento do Aí, jogo. pô, cadê a identidade? Cadê o documento pra, pra poder ir pro jogo? Eu falei, pô, não tem nada, não. Não tem identidade, tem nada. Eu falei, cara, e agora? O ônibus vai sair. Aí eu liguei pro Léo. Eu falei, Léo, o ônibus vai passar por aí, me espera aí na porta de casa, aí na esquina, que eu vou pegar meu RG. Aí eu entrei pro Onze, um aí já tava todo mundo profissional, né? Jogador e tal. ele ah, ah, não? Pô, aí. Ô, Sai sem documento, pô. Como é que o cara anda sem documento? É indigente. Aí o Léo deixou o documento comigo lá e fui pro jogo. cara o ônibus do Flamengo parou na tua casa? É, porque era no, no Ninho. É. Pra sair do para pro Maracanã vai pelas Estados Bandeirantes é. ali, eu morava ali no Rio Centro ali. Aí passa na uhum. porta. Aí passa na porta, olhando O geral parou ali, assim. Né? É. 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 é, parou ali. É. Porra, vai lá, aí eu fui eu... já peguei a identidade e voltei. Aí eu falei, cara, vou pro jogo, né? Eu falei, cara, aí tava eu, o Jajá ah, e uhum. o Douglas Baggio. Douglas Baggio, sim. Acho que o Jorge, se não me engano, o Jorge também tava. Eu falei, pô, deve estar levando a gente pra gente acompanhar a experiência também. A gente não vai jogar, né? Aí é. tal, chegou lá e vi minha camisa com meu nome. Eu falei, caraca. caraca mano. Pelo menos aqueceu o <laughs> né, Maracanã. Eu já tinha jogado muito ah. preliminar, né? Uh -huh. e, já tinha jogado muito preliminar no Maracanã. A gente foi campeão carioca na época, uh -huh. então jogando. Mas é, é diferente, né? A gente é. só via a torcida chegando pra depois acontecer. Agora na hora da festa. É, é? Agora chegou a nossa vez, né? <laughs> caraca, agora. Mano. Falei, ah, mas vamos lá. Aí chegou e tal, acabou o primeiro tempo. Aí a gente brincando lá, cena aí, pô, vai, vai mudar o time todo, como era amistoso, a despedida do Léo. Aí vou montar o time aqui. Aí foi e tal, começou a montar o time, aí vai, ah, o Matheus sabe vai jogar aqui, aí eu olhei, se eu ficar, eu, eu vou jogar o segundo tempo. Comecei a me tremer. Eu falei, caraca, eu falei, é a oportunidade que eu tenho. É a oportunidade que eu tenho. Aí o Luxemburgo me chamou, falou: pô, ó, vou te dar a oportunidade, tu vai jogar aqui uns 10, 15 minutos, porque o Paulinho tava voltando de lesão. Uhum, o Paulinho atacante é. machucado de joelho. Aí, como ele não pode ainda ter uma minutagem muito alta, eu vou te usar ele na função que ele faz. Aí fui pro jogo. Aí entrei no jogo, eu falei: caraca. Caraca, mano. tá, Ponto esquerdo. Eu, eu sempre jogava mais centralizado hum. na base. Mas vamos embora. Eu, qualquer lugar é o dentro, né? Aí eu fui, pô, aí fui feliz em fazer o gol ainda. É, é, cara. é. É. Caramba! Aí eu fiz o gol, pô, aí saí, aí eu... Peguei o telefone, pô, uma mensagem, meu pai, minha mãe, e aí. Caramba, mano. Foi. E aí no outro dia pegar o ônibus, pra ir pai puninho, né? Aí entrei no ônibus, aí tudo. aquele menino ali não é o que fez ontem e tal, ah, aí, tu eu... pegou o ônibus normal? É, ônibus é, é. normal. É. Continua normal eu falando, é. Aí eu. Ah, pô, tá falando de mim ali, mano. Acho que eles viram o jogo e tal. <laughs> aí foi, aí. Eu... É. Depois chegou lá, o Luxemburgo, pô, foi um cara que. Quando eu subi sempre me orientou muito bem foi hum. um cara que me deu oportunidade, sou muito grato porque foi um cara que me ajudou muito na minha evolução assim Ué. né sempre me é. dava confiança quando eu ia entrar no jogo ele me chamava me tranquilizava uhum. e me dava confiança né porque te tranquilizar é uma coisa agora te dá liberdade por tipo, vai tenta é. se você errar não tem problema a gente tem o um volante ali para marcar a gente vai te ajudar ali então é importante a gente ter essa confiança de saber que se a gente errar a gente, lógico, ninguém quer errar, mas é. o cara, o treinador tá te dando a confiança sim, de você sim. poder tentar de novo, né? Bom, que história maneira, cara, que a galera acha assim, o cara subiu Jogou no Flamengo já é milionário. Já não, é. Ah, né? é <laughs> então, joga o mundo, olha, a gente aqui no YouTube, porque tá no YouTube, joga bundinho contra a gente no ônibus, eu Me encontra. É. Você. você não encontra que você não anda de ônibus. Eu, aí, me encontra é. no ônibus e fala assim, porra, Beto, você tá andando de ônibus? É. Que pessoa, é. imagina quem joga futebol. Mas é. É. Tá muito errado isso, cara. Ainda pegou o ônibus no dia seguinte, também. É, né? E a história toda. né? O melhor é ele pensando assim: acho que eles viram é. um jogo ontem. Acho que Todo mundo viu o jogo. Só que aí que tá que a gente, jogador também. Tem essa fase de, de, do julgamento, né? Tipo assim, Sim. ah, pô, quando a gente. Eu subia e pegava um ônibus falava, porra, tá andando de ônibus. Cara. Aí quando eu comprei o carro, aí fala, porra, menino, menino novo já tá gastando já tá dinheiro com o carro. Um carro e o caraca. É, é, é. Então, assim. É, julgamento A não gente sempre, vai vir de tudo quanto é, é lado. É. Vai da gente absorver o que. Agora, em relação a isso, eu queria que você lembrasse primeiro o seu, o seu gol na estreia, mano. Como é que foi? Tu lembra? Deve pô, lembrar, né? Foi sensacional. A gente. Eu lembro do. Marcelo, infelizmente, acabou falecendo é na Chapecoense. Zagueiro, zagueiro Marcelo. Zagueiro, né? Ele na imagem aparece eu chuto, né? A bola passa embaixo das pernas dos, de dois marcador e ele tá lá deitado no gol, né? Que foi o escanteio ah. e aí ele se embolou lá caiu dentro do gol. É a bola ele quase tira meu gol, né? Se ele tá em cima da minha <laughs> é, bola não vai, entra. É. Aí ele tava lá, mas eu pô, não sabia sobra. nem comemorar. Falei só ajoelhei... Eu falei, obrigado, agradecer é. a Deus e foi é. não sabia o que fazer, não estava preparado para aquele mano. momento. Né? Pô, mas é uma sensação, assim, isso é muito legal, né? Óbvio. Os jogadores têm muitos que fazem muitos gols. Gabigol, Sim. por exemplo. Agora, você fazer um gol com o Maracanã lotado, né? Na tua mano? estreia, torcida do Mengão. Cara, deve ser é, uma mesma. Mesmo sensação. dia, pô, treinei profissional, já foi uma, um, um já, já treinar é. com esse cara. É. Aí voltei, peguei um anjo, aí voltar para lá, pra ir pro jogo, tudo no mesmo dia, aí faço o gol, foi, cara, cara, como é que dorme a noite? Eu acho que deve ser um dos maiores dias da sua vida, é, assim, né? Porque com aquele, Aquela virada, né, cara? Foi, foi um, tipo... E aí decisão, né? vem uma vem situação que no Flamengo é foda. Ah. E aí, que, que você passou por isso com certeza. Aí você já, quando começa a subir no Flamengo, e já vem a mídia falando, ó, tem um menino aí que o Flamengo... Trouxe do Deportivo Brasil, é um meia, camisa 10, uma, sávio no nome, já começa. A mídia começa a fazer comparação. É, pô, Lourinho no Flamengo, hum. camisa 10. Ou essa é, ou essa é, 10, 10. é o Zico. É o Zico, é. Aí tu. Eu lembro disso bem, né? Tu faz o gol, então ficou assim, uma expectativa enorme. Sim, logo no dia seguinte não, mas você sentiu isso. Quanto tempo depois aquela coisa assim de a galera já te olhar como, e aí, garoto? Pô, é o craque, a camisa 10 da Gávea. É. Tem essa é, pressão, né? Então, assim, desde quando eu cheguei no Flamengo, né? Pelo é, meu né? sobrenome, já me associava a filho do, do Sábio, que foi, pô, ah, o do Flamengo. É que, que tu entortasse todo mundo, é, é, pô, então <laughs> aí já toda vez já comecei, tinha que explicar que não, tal. Coincidência. É, coincidência. Mas aí, tipo, depois desse jogo, primeiro era eu, tipo. Eu não tava efetivado profissional. Fiz um treino, fazia treino profissional, mas não tido para jogar E agora, será que eu já vou efetivar? não, agora você só vai treinar profissional. É. E aí, aí fui voltar e voltei a treinar na base. No outro dia depois do não sou fui treinar na base, a gente tava em competição. Sim. Aí treinei na base, fui pro jogo final de semana na base, normal. Só que aí pô, já no jogo da base, todo mundo já tipo Flamengo sub 20 já tem muita torcida, Sim. cara. É. Já lota todo mundo quer saber pô quem é que vai subir, quem é que quem é acompanha. Está, é. Hoje em dia ainda tem muito mais televisão. Hoje jogo de sub 17, muito campeonato, muito campeonato televisionado. É. Tava na minha época tinha, mas nem, não tanto igual agora. Então sempre a Gávea ficava lotada. Caio Martins, é. o Vasco ainda tinha desde que sempre mandava o jogo São é na base. É, Aí já tinha essa expectativa e tal, uma pressão em cima de você. Isso te é. atrapalhou, tu acha, em algum momento? Sentiu essa, essa pressão ou não? Cara, eu acho que para mim foi bom até a época que o Luxemburgo. E o David, cara, o David foi um cara que, que me ajudou muito também. Eu trabalhava com luxo de auxiliar. Né? Né? quando ele subiu. Tanto que no, no Fla Flu, quem é que tava no jogo era o David, que o Luxemburgo tava suspenso é. tal é. lá. E foi o David que me colocou no jogo, uhum. que eu fiz o gol. Sim. Então, ele era um cara que, principalmente o Douglas Baggio, ele pegava da posição deles. É. Pô, vem cá, vamos finalizar, tal. Aí ele me chamava também. Não, você tem que treinar. Uhum. Sempre depois do treino, ele, ele sempre ajudou bastante a gente. Assim, né? é. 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 E aí, foi bom, porque assim, como eu tava subindo, e às vezes eu não ia pro jogo profissional, eu descia para jogar no sub-20. Uhum. Então, eu sempre tava mantendo um ritmo pra… Não ficar sem jogar, porque quem não ia pro jogo é. treinava de não relacionados. Uhum. E aí eu ia pro jogo do sub-20. É. Ainda nesse ano você já se torna profissional e fica direto em cima? Então, aí, eu, aí começou o Carioca. De aí, 15? É. Aí eu subi, aí comecei a treinar direto. Uhum, aí aí foi ficou. onde eu fiz. Aí foi o jogo Bom Sucesso, primeiro jogo, que aí eu fiz o gol. Uhum. Aí depois foi o Fluminense, aí é. esse Carioca eu joguei. Aí depois que o Luxemburgo saiu. Aí, se eu não me engano, chegou o Oswaldo o Cristóvão. Uhum. Aí eu já não, não comecei a ser relacionado uhum. pros jogos. Aí eu falei, pô, cara, então deixa eu fazer igual eu fazia antes de você ser efetivado, treinar aqui uhum. e desço para jogar. É. Aí treinava, não tinha idade ainda. Isso, aí descia para jogar. Aí depois, uhum. como eu já fazia muito tempo que eu já não tava sendo relacionado, eu voltei. Uhum. Pra pra a base, voltei não. pra base. Uhum. Aí foi em 16, que a gente foi campeão da copinha. Ah. Não, foi em 15, em 15 anos. Uhum. Que aí eu voltei pra base, aí joguei, aí foi até o Gilmar Popoca, que era o uhum. treinador do uhum. 20. É. Aí eu fui, aí disputei os campeonatos, fomos um campeão da OPG, uhum. fomos um vice do Carioca, perdemos uma final pro, pro Barroca, que, eu, que, era que era o treinador do Botafogo é. Sub-20. E é. aí eu voltei em 16, depois da. Uhum. A, da Copa São Paulo. Mas, mas era no time, time que tinha assim. é Vinícius. É era aquele, é. é, é aquele time já que já tem o Vinícius, não, o não. O Lincoln, Vinícius eu peguei no profissional só. Ah, então. é. No 20 eu não cheguei a pegar nenhuma. Agora, dessa época, assim, primeiro, o Luxemburgo, tem que falar, né? É, todo mundo que passa aqui, primeiro, mano, fala que ele xinga pra caramba, meu irmão. Que é foda treinar e ele tenta instigar você te xingando, sim, assim. Sim. Era assim mesmo? Era, era, era. É assim, é. era o jeito dele. A gente sabia que tinha que... Eu assustava, porra, subia, já, já ficava mais na minha, assim. Uh -huh. Aí, quando ele via, tipo assim, o Alexandro, que foi um cara que também me ajudou muito. Uh -huh. Ele é. ele chegava, aí ficava conversando e tal... Porque a gente fica meio receoso de chegar. Como é que, que a gente vai falar pro, pros caras? Com o pro Eduardo da Silva. O é. que, que a gente vai falar pros caras? Você ficava olhando, é. ficava eu baixo, ficava na nossa. É. Aí ele chegava, conversava. Aí tem até um treino de é. finalização. Tava o, o Thiago Goleiro. Tava, subiu pra treinar também. O Thiago Goleiro. Aí ele... Um, trabalho de finalização. Aí o cara chutou. Acho que era o Anderson Pico, se não me engano. Chutava forte pra Pô, cara, Deu notícia. o Thiago foi encaixar. Aí ele foi encaixar a bola, aí deu rebote, o Pico fez o gol. Aí ele foi, não sei se pode falar para vamos Aí ele, aí ele foi encaixar a bola o Luxemburgo. Porra, Thiago. Mão de peitinho não, pô. fiz que essa porra pra <laughs> espalma pra longe. Joga essa porra pra longe, mano. Porra de Sim. encaixar a bola, pô. É. fez que essa porra é o quê? Mão Pentinho, de peitinho, <laughs> Spawna essa porra pra longe. Vai <laughs> <mano. risos> é dar rebote. Tinha né, cara? Sério. Ele é foda. Ele é o é único, foda, né? É, é. é Aí tem uma dele é. do Thalisson, lateral esquerdo. Thalisson. Eu posso falar? É. Chamava a galera, tá ali, só mãozinha, né? É, é, é então, era, era isso que eu vou falar, que aí, pô, chegou aí, os caras, pô, e aí? Chama de mãozinha, não dá, pô, o cara tá… Aí, trabalho de cruzamento. Aí, ele foi, fez cruzamento, a Luxemburgo nele Ô, vem cá, seu mãozinha do caralho, faz o arco aqui assim… Aí depois dali todo mundo ah, chegava né? ele. Agora, agora ele. Agora joga, tá liberado, mano. Né? <laughs> <laughs> Aqui é o Lux que, é, é, né? que leva o Thales do Flamengo, né? Ele leva o Thales, hein? Se eu não me engano, é. ele tá é. na ABC, não lembro. É, Onde também não lembro. Aí ele. Eu ele lembro que o Thales, o pessoal ficava falando no um monte e cara, o pessoal não tá entendendo o um espanto. O cara joga com os pés, irmão. É. é. Ele, é. O problema dele, ele tem, um, tem uma má é que ele formação do Ele era lateral, né? Ele era lateral sim é tá é. é mas ele de tipo, ah, maneira é, ele, ele ele é põe é, assim é, nunca sim, vi ele sempre... perder lateral por né, causa é, disso é, também é, mas, mas o não, é, não. pô o Luxe é isso né cara o Lucha, ele instiga o, né então não tem não essa mano com... tem ter personalidade forte para para aceitar o que, o que tem ele um ele fala, papo ali. no meio é que esse jeito do Luxemburgo acabar é, somado é. às novas gerações e tem uma outra forma de receber esse tipo de tratamento <laughs> Teria é, feito, é, feito ele baixar uhum. de conquista. Só que a gente. Eu tava pensando isso agora. Toda vez que a gente recebe alguém aqui, do Flamengo, de algum Vasco, algum time uhum. que ele passou, a gente vai lembrar de três, quatro, cinco meninos que cresceram e tiveram a da mão dele. É, é. Então, você, ao mesmo tempo de que todo mundo no meio do meio acha que, ah, o jeito dele que dava certo com os caras mais cobrão antigo, não dá certo com a mulher, molecada. Sempre que você vai ouvir alguém aqui que trabalhou com ele recentemente, tem dois, três, quatro meninos que ele deu oportunidade. Então, assim, é muito de personalidade de um para outro. né? É, é, cara, eu, como eu falei, ele era um cara que, tipo assim. Todo jogo jogava, o time jogou na quarta. Na quinta-feira, os não relacionados que não foram pro jogo e os, os reservas fazia coletivo contra o time do Sub-20, pô. Uhum. Então, pra gente, pô, ele vem no treino. Sim, é, Então é. ele conseguia observar uhum. qualidade. Quem, quem se destacava ali, ele chamava pra treinar. Uhum. Compor, mas, pô, um jogador tá. Tem muito jogador machucado, precisa de um, de um meia para compor elenco aqui, pra treinar ele. Pô, traz aquele menino lá. Ele chamava ele o já cara. tinha visto um, sabe no, né? Normalmente, depois que ele saiu. Já não tinha tanto isso. É. Os outros treinadores que chegaram, ah, liga, pô, pede pro coordenador da base lá trazer um menino pra treinar aqui, um meia. Uhum. Aí o cara ia e. Indicava. Indicava. Às vezes vamos, pô, a gente ia jogar no sub-20, tinha jogo na quarta. Na quinta, hum. os reservas do sub-20 faziam amistoso. O cara se destacava, às vezes o Luxo poderia chamar o cara que nem jogava, às vezes, no sub-20, porque. Quem, se fosse o pessoal do subvinho, de treinador ou uhum. vai mandar o. Pô, o menino tá se destacando, o titular. É. Não vou mandar o um reserva desse, porque senão esse vai. Ele não, ele que pediu o jogador, né? uhum. Pô, quero trazer esse menino pra treinar aqui. Uhum. E a preleção dele era foda mesmo também? A galera sempre fala, mano. Ele é. pegava, porra. Ele, muito emocional, sempre é, né? Trabalhava. do é, Eu é. lembro na Acho que foi o carioca que. Até o Botafogo foi campeão, que o Carlitos deu uma entrevista lá. Do, da, uhum. Champions da Champions League? A gente foi. jogou contra o Nova Iguaçu lá em Macaé. Se a gente ganhasse, a gente que, que ganhava por, pelos pontos corridos, né? A gente empatou 0x0. Zero zero. Aí ele foi ele tava. Ele, não lembro se ele tava suspenso. Uhum. Mas aí no vestiário, depois do jogo, ele falou, cara, do jeito dele, ele falou, pô, a oportunidade vocês não podem perder oportunidade assim, com todo respeito ao Nova Iguaçu, valendo o título do, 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 do é. Carioca da primeira fase, se não é Taça Rio. Vocês é. não podem perder o título assim, tá? Do jeito do Guaranã. É, é. Aí, pô, aí a gente patamos 0x0 zero zero com o Nova Iguaçu é. e não, não conseguimos o título lá. E ele deu uma pô, dura na gente uma dura assim do jeito braba, dele. Né? Pô, é. é. Mas é, precisava, né, cara? Uhum, então, é. eu já fui convivendo assim com ele, desse jeito mais duro de falar. Hum. E aí a gente sabe, né? Vai, vai. Entende o que ele tá querendo passar pra gente, o é. cara vivido, porra. Lógico. Ganhador pra caramba. Pra caramba, é, é. Falar com a gente. Quando, é. quando tu começou, já, aí já, já tava já profissional no Flamengo, já com carrinho e tudo mais. Qual, qual, você entende, assim, os seus maiores desafios que apareceram no teu caminho? Tô morando no Rio de Janeiro, jogando no Flamengo, tendo sequência profissional, é, muito assédio, gente em cima. É. Tipo, noitada, essas coisas, Titi. De, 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 era uma coisa que você tinha que ficar se, pô, pensando muito, ou você era mais tranquilão? Cara, eu, sincero, eu me prejudiquei muito. É. é, é mesmo. Quando eu tava no, no profissional, aí tava de, com carro. E aí, hoje, com o locão, meu né? pensamento hoje, casado, com filho, porra, morando no Japão, que é um país é. totalmente é. estruturado. De, de estrutura. Eu poderia ser mais profissional. Você Entendeu? hoje pensa assim. Claro, eu eu, eu levo como aprendizado, um na... é. eu levo como aprendizado de tipo assim, é... foi um aprendizado para minha carreira. Uhum. E por graças a Deus que eu tô com 25, ainda não foi tarde. É. Porque a oportunidade ela passa e depois não adianta você ficar ali remoendo e, e eu sou bem claro quanto a isso que comigo mesmo eu poderia ter sido mais profissional. Uhum. E que se eu puder pra, passar para quem tá, isso tá é começando bom, cara. hoje. Isso é não que, porra, todo dia, o caralho. Mas eu poderia ter sido mais profissional e, e talvez a minha carreira tomasse outros caminhos de Europa. Uhum. Não que eu não, não sonhe ainda, mas mais novo eu, eu teria feito diferente. Tu entende que é naquele legal. momento você tomou algumas atitudes que, que caíram teu rendimento. Em profissional. É. Principalmente de atleta, de, porra, dormir cedo, uhum. de não beber. Uhum. Então, porra, hoje eu não bebo, mas antigamente na época eu subia, eu bebia uhum. então me prejudicou eu sei eu tenho consciência de que isso me prejudicou mas tenho também que eu ainda tô novo e isso foi um aprendizado claro. para eu poder passar para meus filhos que, e para quem possa estar tá surgindo porque cara é, quando eu surgia a gente tinha coisa muito fácil eu, porra, eu andava de carro carro zero com 18 anos Porra, mulher, Porra. Mensagem. O jogador do Flamengo, e, né? Porra, e vinha de tudo quanto é lado. E aí mas eu morava... Aí já parecia morar sozinho. Instagram é o bicho. Então, assim... <laughs> eu é. não tive o controle na época como deveria. Eu tentava Sim. me policiar, mas não foi o suficiente pelo meu pensamento como atleta hoje. Mas é muito legal é, você isso falar é isso, cara. Que fala. Quem chamou a molecada aí tem mesmo que ver a gente Sim. assim. E, e eu acho que isso é pouco debatido, cara. Então é bom hum. quem passou por isso, igual você que tem uma leitura muito legal do, do que... Aconteceu contigo, assim. Óbvio, mano, porra, eu sempre falo isso aqui. A gente Pô, que não é do, é do futebol. Mano, se acontece comigo, eu não sei o que aconteceria. Uhum. As, as possibilidades, tá ligado? Né? Falo, é verdade, tipo, é um mundo de possibilidades. Ninguém pode ser hipócrita e falar, não, ah. o cara tem que ser focado. Porra, uhum. às vezes, uhum. mano, a oferta é gigantesca o de Desen tudo. O é. empresas gostam disso em um dia. Disse? É. Então, <laughs> até você chegar no topo. Uhum. Não se preocupa com o capiroto, não. Agora, quando tu chegar lá, amigo, aí é. ele vai te descobrir. Que aí é, a é. hora que aparece tudo, é. O mais difícil é você se manter, É, cara. é. E aí, vamos supor, muito novo, eu não, eu não tinha noção do que tava acontecendo na minha vida. Você eu tava, tava vivendo, tipo, né? Tô jogando no Flamengo, é. e, pô, Sou mano, o pica aqui, pro profissional, mano. profissional, todo mundo é. me conhece, onde eu vou, todo mundo quer, pô, tira foto, pô, joga no Flamengo, cara, uh -huh. tudo fácil. Vai ao restaurante, pô, não, não pega fila, não. Vem por aqui. É. Então, assim, a vida... Uma saída da realidade. Se tornou né? uma coisa, assim... As, as, umas coisas acessíveis que eu não sonhava em ter, pô. Sim. É, é. Mas é. agora, pô, esse olhar seu assim, é muito maneiro e fica um alerta pra molecada. Já teve outros, né? Pô, o do Até... Roger. Lembra o Roger que quando veio aqui? Foi, falou aqui, né, cara? Que... Ele falou com todas as letras... Eu sou alcoólatra, né? É, ele falou que Eu nunca tinha ouvido ele falar isso. e falou: se não fosse pela minha atitude, por ter exagerado, lá atrás. eu poderia ter sido muito maior. Eu, eu peço desculpa pro ah, São Paulo, é. que investiu em mim quando eu tava na ponte, pra eu ser um Luiz Fabiano da vida. É, é, um é. top. E eu não fui por causa que eu. Teve uma carreira legal, mas não foi o que imaginavam. Isso e, aí. E pode aí, pode teve até uma. Se não me engano, foi na Copa do Mundo de 2014 que eu vi o jogo. É, com o empresário, tava o Serginho, que foi lateral do, do Milan. Serginho, São Paulo, Flamengo. Ele aí eu tava bebendo, aí ele, do jogo bebendo É, aí ele sabia que eu jogava e tal. A gente tava conversando, e falou, cara, se eu puder, puder dar um conselho para você, bebe depois que você parar. Porque eu, pô, é um conselho meu e tal. Agora não é o momento. Você vai ter tempo para isso, cara. Depois você vai ter uma vida pela frente. Com 36, 37 anos, quando você parar, quando é que quiser é. jogar. E aí você bebe, você pode curtir a tua vida, mas hoje não, não vale a pena, né? É, cara, que legal, aí, legal isso, tipo Mas assim, talvez na época eu não, não tenha pô, levado a relevância que é o Serginho falar ah, isso pra mim. Ué. E ter a percepção de tomar uma atitude, né? Uh -huh. E quando que, pro cara que virou? Você acha assim, teve algum conselho? Alguém que falou contigo que tu, pá, começou a focar assim depois? Cara, então, profissionalmente, foi quando eu fui pro CSA, foi uma, foi uma coisa assim… Porra, tava no Flamengo, aí tinha, tinha ido pro Estoril já. Sim. Aí voltei pro Flamengo, achei que assim Eu tinha quase... Fui pro para Paraná na época, 2018. Uhum. E aí eu ia pro Paraná e... E aí tinha, se eu não me lembro, Copa América. Teve uma parada da, uhum. da seleção de 15 dias. Aí era o Barbieri. A Barbieri falou pro cara, não vou te liberar agora, treina esses 15 dias aqui. E aí... Depois, vendo, se, eu não, se eu não for te utilizar, você vai de São Brasileiro. Flamengo, né? Isso, na primeira divisão. Pra lá. Aí eu pô, treinei e fui bem. Aí ele falou: não, vamos te utilizar. Aí eu voltei, foi quando eu, eu fiz o gol contra o Botafogo, Maracanã, ah, que eu tive uma sequência. É. E aí, final de 18, pra 19, pô, eu tive oportunidade de, de ir pra segunda divisão da Inglaterra. Aí não, não entraram em acordo, não entraram nada. Com, na época o Flamengo não me liberou, tal, pra venda. Aí eu falei, agora, eu preciso sair, eu quero jogar, cara. Eu não quero ficar aqui e tal, tô no Flamengo, beleza. Mas, cara, se eu não for ter oportunidade, eu prefiro ir pra um clube, eu preciso jogar. Mostrando eu quero jogar. Futebol, né? E aí foi quando eu falei, cara, eu preciso tomar uma atitude na minha vida pra eu poder crescer, que eu quero o obje objetivo, quero crescer, quero uhum. jogar grandes ligas e tal. Aí, pô, aí, vão, vai pra onde? Aí um monte tinha vários times querendo e tal. Aí foi quando o Marcelo Cabo me ligou, que era o treinador do CSA na época. Aí ele foi bem sincero comigo na época. Ele falou, cara, a gente não tem uma estrutura muito boa, mas hum. a gente vai jogar Série A. Tal. Eu falei, cara, é a oportunidade da minha vida. É. Eu preciso ir para lá pra eu mostrar o que eu posso fazer. Uhum. Eu preciso ter uma sequência de jogos para eu poder realmente mostrar o, o que eu sou capaz de fazer. É, infelizmente, aqui no Flamengo, eu não tô tendo tantas oportunidades. Uhum. E aí eu fui. Foi onde a gente foi campeão alagoano. Aí fui bem. Chegamos nas quartas… Saímos nas quartas de finais da Copa do Nordeste. Uhum. Aí começamos o Brasileiro. Aí eu fiz seis jogos no Brasileiro. É. Só. Aí quando tu… Aí fui pro Japão. Fui pro Japão, né? Ah, foi, é. E aí, pô, no Japão me tornei outra pessoa, cara. É. Assim, né? Foi um, uma coisa que eu me adaptei super bem. Fui muito bem recepcionado. Uhum. Então, aí fui casado… Aí, meu filho nasceu lá, uhum. então hoje. É, a maturidade, é a sequência diferente. de fatos que te dão uma maturidade. Exato. Mas é muito legal você falar isso, cara. E eu acho que a galera tem que parar de, de hipocrisia no meio do futebol. Às vezes, mano, o moleque deslumbra mesmo, porque é, bom, é isso, <laughs> e acabou. E, e é bom, Matheus, falar isso até pra molecada, porque aí tem um moleque, porra, com puta potencial. Aí alguém que já passou por isso fala: Ó, oh, meu irmão, você pode ir mais. Não é que, pô, a carreira do Matheus, cara, Japão, porra, país foda de, de se morar, a gente tá falando que em off a vida que ele tem hoje, pô, a vida muito maneira, mas ele falou, poderia ter ido para Europa, talvez ali uma outra parada. Não que não, não, não é, sei, mesmo, 25 ah, anos, anos óbvio, pô. Sim. Então, já com uma experiência claro, mas óbvio que com 18, 19 é muito, 19, é muito mais fácil de acontecer. Então, é é outra coisa, é. É, é, o mais importante é assim, errar. É. Todo mundo vai errar. O negócio é que se você consegue transformar esse erro como você falou, eu errei e hoje ele serviu pra eu entender que eu errei e eu vou modificar. Aí, meu, tá, tá bonito, todo mundo é erra. O problema é errar e não servir pra nada. Eu errei é. e não, não usei como aprendizado pra nada e continuo errando, errando. Aí é que ah, é porcaria. É aí, Agora não, tá no caminho, entendeu? Isso aí. E outra coisa, a gente debate muito isso aqui no futebol brasileiro, onde é, o lado mental do atleta não é tratado como o lado físico. E acho que as coisas tinham que ser. Se você está lá fora, não sei como aqui no Japão... Se os japoneses têm uma coisa diferente, né? Mas é. se lá também tem esse um, um, acompanhamento. Porque aqui a gente entende que... É. Ah, se um treinador gosta muito, aí tem um acompanhamento. Às vezes, se uma diretoria entende que é ilegal, tem. Mas aí muda, já não continua. Já não tem uma coisa se, seguida, assim, de acompanhamento é. do cara, cara trabalhar o, a cabeça. No Japão, praticamente todos os profissionais, jogadores, são formados, mano. É, né? É. Já, já, já sobem com faculdade, já... Caraca, ó. Já auxilia ali. A faculdade com, com o campo, com, com, com o futebol. É outra perspectiva. É, outra, né? outra... é que o moleque lá na escola com 12, 13 anos, é... vai jogar. É. Cara, mas assim, no Brasil é um, tem crianças que, que sonham com isso que às vezes nem tem escola é, pra é, ir. Exatamente. Então, aqui é a única oportunidade da vida <laughs> da é. família deles. É, é. E assim, pra mim não foi diferente. Não tive, não passei necessidade, graças a Deus, meu pai, minha mãe. Meu pai sempre foi o cara que mais me apoiou. Uhum. Sempre correu atrás comigo, sempre me levou. Então, assim. Mas, como eu, eu falei, foi uma fase aqui que eu morando sozinho aqui é. poderia ter feito diferente. Com certeza. Ah, com certeza. E a galera lembrando dessa época, por exemplo, né, cara? Que tem é, é, alguns jogadores que estavam né, na Copa e você jogou com os caras agora, né? Um, o Caio Leandro, lembra que ele era camisa 10 capitão. Da seleção, o Lucas Paquetá era a reserva dele, é isso não? É, capitão não, era o camisa 10. Camisa 10. Já, já fui, <laughs> mas aí na, no Sul-Americano, o Paquetá que foi o 10. Mas aí ah. durante a competição eu acabei jogando titular, mas aí depois a gente acabou jogando junto também. Ah. E pô, a gente foi campeão da Copinha jogando juntos, no Flamengo, jogando é. junto. Então. Seu parceiro. É uma geração, sim, sim. sim. Encontrei com ele lá na, na seleção no, no jogo que eles foram fazer contra o Japão. Ah, eu sim. Eu fui lá é. no hotel, encontrei com ele, o Vinícius. O Bruno Guimarães também tava é. lá. Eu queria que você falasse Faz um assim. pouco sobre esses caras. Assim. Viseu sim. também era de todo é. geração ali. Né? São Viseu. tipo hoje de uma Copa que não. A gente não pode dizer que a Copa foi boa, né? Brasil não foi. Então, assim, é... queria que você falasse, mano. O que, que você acha? Que o, é... Convívio com o Paquetá hoje, né? Teve com ele agora, assim. Onde o Paquetá pode chegar, assim, na sua opinião, mano? Cara, o potencial dele é uma coisa enorme, né? É a mesmo? gente tá, tá acompanhando, pô, no... tanto que quando ele. Saiu do Flamengo, foi pro Milan. Aí, pô, às vezes lá não, não tava dando tão certo. Todo mundo já começou, ah, não vai jogar na Europa. Saiu do Flamengo, tá vendo? Foi pra Europa, o cara foi e mostrou. Deu volta por cima, foi lá, jogou no Lyon. Hoje, é. pô, tá na Premier League. Foi titular da seleção, jogando. Pra mim, ele fez uma, uma Copa muito boa. Uhum. Participou dos gols. Então, assim, como amigo dele, eu me sinto muito feliz. É, você vê um cara que… Que trabalhou com você, se esforçou com você vencer do jeito que ele está vencendo na vida, merecedor. E eu uhum. mandei mensagem para ele durante a Copa. Eu falei, cara, vai lá, busca, busca o Hexa pra gente. Uhum. É, parabéns por tudo que, que você vem conquistando. Estou na torcida por vocês. tem um carinho muito grande pela família dele, os pais dele, os filhos. Então uhum. é gratificante você ver, é, não só ele, o Vinícius. É, atingindo, pô, campeão de Champions, disputando é. Copa do Mundo, e com o um brasileiro representando a gente, né? É, é. É. Então, além disso, ter a amizade deles é, é uma coisa, assim, gratificante, cara. E tu falou desse, desse potencial do Paquetá, assim, que você falou que ele tem potencial ainda para Ainda ser assim, maior do que, do que é hoje, Sim. que já é muita coisa. Querendo assim. é, temporada que na tá... Premier League, vai ser importante para ele. É, como jogador, assim, o que tu acha que ele faz diferente? Assim, a característica dele? Cara, aquele... Ele é um jogador muito versátil, cara. Ele joga em todas as, todas as funções do Segundo, meio para frente. Nome, terceiro, e, quarto. O marca quando precisa, tem qualidade técnica, força, cabeceio. Hum. Então, assim, ele, quando eu saí, quando eu saí, não, né? Quando eu, eu tava no Flamengo, fiz o gol do Botafogo, aí o Vinícius tava subindo, né aí Sim. me perguntaram, ah, o Vinícius Júnior aí eu falei pra ele, na, na entrevista eu falei, ah, o Vinícius vai ser, vai ser melhor do mundo daqui três anos, quatro anos aí passou um pouquinho, mas, cara eu tenho ah. muita confiança que e o que ele vem mostrando, ele tem tudo para se tornar o melhor jogador do mundo. Uhum. O Vini, né Cara, o Vini é um absurdo. Eu imagino que, é, como você disse, você fez o gol contra o Botafogo. Que que tirou o Vini? por tipo, que que tirou o Vini? <laughs> que que tirou o Vini? Até agora eu fico pensando. É, nisso. eu também não tiraria não. Agora, o, o, seguinte, você olha pro Vini, moleque no Flamengo, cara. E ele vindo com aquela, porque eu acho que ele tem de característica especial, habilidade, né, irmão? É, Velocidade. Drible, drible, né? Drible, que é hoje uhum. algo um pouco raro no futebol, drible, né? Não. E aqui no Brasil ele tem assim, então, assim, quando ele surge o moleque ali, já tinha esse. começou a treinar, se espantava vocês? Como é que era? Então, na, na época eu tava no. subindo. Tava, tinha acabado de subir profissional já na segunda, depois de 16, tava. Aí ficava conversando ali, aí o Noval tava na base na época e falou: Cara, tem um, um menino aí que vocês vão ver o que, que esse moleque faz. <laughs> a gente já, já, já sabia quem era, mas via, assim. Era são 2000. E né? aí no mês seguinte foi o Sul-Americano. Ele, dá, ele tipo, acaba com o campeonato. Ele acabou com o campeonato. É, aí acabou com o campeonato. logo depois dali, aí já foi vendido. Aí subiu, aí pô, quando ele começou a treinar com a gente, foi eu falei, pô, esse moleque... Caraca. Com a confiança, não, não. Ele subiu, não. pô, eu, quando eu subia, a gente subia, pô, ficava meio assim. Ele pegava na banda e não queria saber, não. Caralho. Ia pra dentro todas e os caras ficavam doidos com... Não tinha como. Ele devia driblar já, já uns sabia... caras grandes já, assim, né? Tipo, Pô, a explosão desse do, do Vinícius é. é uma coisa absurda. Bora que ele dá o tapa na frente. Um abraço, né? Esquece. É. Não acha É devia, tipo, driblar, sei lá, tinha o Léo, né? Eu então, veio o Léo na cabeça. Mas, pô, o Flamengo tinha vários caras experientes Isso é foda no treino, né? Tipo, moleque é. subir. É. Sacar. É. <laughs> já é cartão de visita, é. já. É. Já, é. já não queria cair no joguinho reduzido ali. Já, pô, cara, traz esse moleque pra, pra gente aqui. É. Deixa ele aqui. É. Senão, pô, eles colacharam é. os grandes é foda, isso acontece, hum. né, mano? É, pô. E ele joga rindo, é. né? Cara, isso que é muito bacana do Vinícius, ele joga com. É. Uma alegria, assim, É, ele... a felicidade, é. né, cara? A gente tá ali, a gente é. Você, é feliz fazendo o que a gente ama. Então, quanto mais confiança e alegria a gente fizer, é. as coisas vão sair melhor. E tu previu que ele ia ser o melhor do mundo e teve com ele recentemente, assim. Imagino que ele deva ter mudado muito, né? De, do moleque que chegou Olá, no Flamengo é, pro cara que certeza, é hoje, né? assim. E tu acha que ele tá nesse caminho mesmo, assim? Ah, Amadureceu certeza, pra caramba, assim. É a mesma pessoa, cara. Ele é. Desde quando a gente subiu. É, ele continua mesmo humilde o cara a gente é boa mesmo. trata todo mundo bem todo mundo gosta dele uhum. e o, quando ele surgiu no Flamengo pô foi vendido as outras torcidas além do Flamengo pô desacreditava do moleque é. e ele uhum. mostrando em campo sem nunca nunca viu uma polêmica do menino nunca viu nada ele dentro de campo conquistou todo mundo né é. tanto que na Copa aí pô ele Richarlison conquistou voltou Sim. a ter esse carinho Uma do brasileiro, empatia, é. essa empatia de torcer, né? É. Porque a gente que acompanha o futebol, vê a mídia aí falando, pô, eu como brasileiro, a mídia cornetando o jogador, porra, falando ali isso e aquilo. É. Cara, eu, eu não concordo como jogador, como torcedor da seleção, hum. pô, ninguém tá ali para perder, para não se desempenhar. Todo mundo ali, tanto que eu tava muito confiante é. nesse ano. Sim. Então, ver ele brilhando. É, e deve cair e nas conquistando costas dele. o povo brasileiro, sim. né? E deve cair nas costas dessa responsa daqui pra frente, né, mano? É. Sim. E a gente não sabe é. se o Neymar deve ir, mas não... Vai pra próxima Copa, se for, já tá um pouco mais velho, assim. O Vini tende a crescer também nesses quatro anos aí. Ainda mais, né, como jogador, ah, assim. Então. É, Vinícius, é, Paquetá, Rodrigo. Rodrigo, esses Rodrigo, caras é. têm que fazer parte da da tá remont... é. remontagem da seleção, e sem né? Você contar que é. o Brasil também a cada cada ano surge, é. pô, uma, uma joia tem um ente, aí, tem. Um aí, 15, 16 anos, um moleque faz, é. jogando no 20 no um profissional fazendo gol. O Brasil é uma coisa que é. Não, é, não para, não, daqui não para. Daqui quatro, três 3, 3 e meio, quatro anos é uma coisa que do nada surge, é, é não, você jogadores. Tem, tem João Pedro lá no, no no Watford. Tá vendo os gols dele é, ali, pô. Moleque é outro moleque também que tá aí, centroavante hum, então. você é ser muito jogador é, seguinte galera, like na live quanto mais likes a gente tiver pra mais gente aparece a nossa resenha, a audiência tá maneira demais show de bola, voadora no peito do like, tá like tá mandando aí, seus comentários galera. aí, eu vou lendo ao longo da resenha, mandou o superchat é prioridade beleza? Tamo junto, cara agora, o seguinte, o Matheus dessa galera de Flamengo cara, você ficou um tempo no Flamengo como você disse, foi emprestado, voltou né? foi profissional, voltou pra base e tal João era Brabo, mano, que tu jogou junto assim. Porra, esse cara era embaçado, irmão. Cara, eu, eu gostava muito do Alan Patrick. Caraca, o Alan Patrick, cara. Eu via, tipo assim, nos treinamentos era um cara que me impressionava muito. É Tanto, mesmo, mano? Não sei se por conta da minha posição, eu ficar observando da minha posição. Ele era um cara que. Visão de jogo? Que, pô, qualidade técnica, forte, ele protegia a bola, ninguém tomava a bola dele. Uhum. Leitura de jogo e cara e profissional também muito trabalhador uhum. e um cara que eu, eu admirei muito foi o Ederson cara é, caramba mano Chamava ele de 10 na época é. cara ele pô acompanhar o que ele passou ali as lesões dele ele pô depois teve pulando câncer é. foi um cara ali que era um cara que eu sempre procurava procurar alguma coisa perguntava pô na época da Lázio lá e era um cara que, pô, sempre foi muito compreensivo com a gente, que tava querendo aprender, assim. Então ele era um cara que eu olhei assim, eu falei, pô, ele foi diferente, é diferente na Europa, é. Não, não, não é à toa, né? O cara. É, as lesões não deixaram, mas ele é, infelizmente ele... É. O Lyon, Aquilo... na Lazio, ele teve momentos assim de. Tipo... Pô, é. absurdo. Seleção brasileira mesmo. Quando ele se contude, ele, tá, ele entra, ele tá fazendo uma jogada entra. até um, dando um elástico é. lá. Ele... É. Tem aquele problema. E você que acompanha, falar um pouco sobre, sobre isso, assim. Né? Foi um drama que ele viveu, que depois também ainda teve a questão do, do câncer, não foi? Uhum. É, foi. É, então. Só que, cara, ele foi. um A cabeça dele foi um, um cara muito. Muito bem. Tranquilo, passou é Passou pelas, pelas, pelas dificuldades... transmitindo coisas boas, sabe? Sério, ele não ficava, tipo, mano. Cara, revoltado é, assim, é, essa. nunca vi. Eu nunca presenciei, ele sempre chegou lá por com alegria, passando tudo que ele tava passando, mas procurando trabalhar e falando que, que ia dar a volta por cima e energia positiva total assim. Nunca deixou abater ele assim. Uhum. Então assim, você via ele passando, a gente às vezes a gente se achava que ficava mais Sentido do que ele, lógico, o cara devia ter dentro é. de casa, mas Momentos dele, dentro né? do, do, do clube nunca. É, uma lesão, a, a, a última, se não me engano, foi aquela, é aquela do no carrinho do, do Fagner, carrinho né? Fagner, Fagner. É, do é. joelho, né? Foi no joelho. É, você tava nesse, tava nesse jogo ou não? Mano. Caramba, e assim, como é que é? Eu queria. O gatilho que teve aqui, né, cara, teve um depoimento dele muito forte, assim, que ele não conseguia voltar, ele falando que. Queria desistir de jogar, etc. Babá, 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 falando... Sentia a dor pra brincar com as é. filhas dele, né? Além Porque do jogar jogo, né? Sente muita dor, é. mano. Né? O cara não tava conseguindo nem só, é, fazer as coisas da vida não da Mas, vida, né? Assim. Brincar com o filho. Ah, é, como é que é. foi aquele vestiário, assim, depois da, daquela lesão? Assim? É, ali no vestiário, assim, de início, é, a gente é, não é. sabe o que, que realmente aconteceu ainda, né? Depois que vai, faz o exame, exame é é é é aí que você vai ver a gravidade do que aconteceu. E lesão é igual... Eu, eu falo do Ederson, do que ele passou, porque eu, eu cheguei no Japão em 19, no meio de 19. Joguei o um ano, foi aí quando o cachorro me comprou. E em 20 eu tive uma lesão no tornozelo. Tive uma lesão no tornozelo. E aí, eu, opera, não opera, não conseguia voltar, não conseguia voltar. e vim pro Brasil operar. Uhum. Aí eu operei no Brasil. Fiquei, tratei aqui, voltei para lá. Voltei a jogar, joguei dois jogos, tive que operar de novo. Uhum. Aí eu operei de novo, fiquei um, um ano e oito meses das duas cirurgias que eu não, não treinava, só recuperação. E, uhum. e assim, meu filho nasceu no dia 28 de maio. Dia 29 eu fui pro hospital, dia 30 eu operei. Caramba, mano! Então assim, meu filho recém-nascido em casa, só eu e minha esposa e eu de muleta De E assim, eu falava, cara quero voltar, pensava, pô, eu vou voltar pro Brasil, mas não aguento uhum. mais ficar aqui. É. Só que pô, o clube me deu uma, um suporte muito grande. Uhum. O clube sempre, pô, tudo que eu precisei, minha esposa, meu filho. Então, assim, eu, ele que foi que, que me deu forças para eu poder a, a, ele, né? voltar, a tratar, a ir todo dia lá, por cedo, ia lá. Porque Piso, né? tinha um momento que, pô, perei duas vezes, cara. pô, não consigo, não consigo. E aí, depois que ele nasceu, aí, pô, minha vida hum, mudou. mudou. Não só dentro de campo, fora de campo, mas aí dentro de campo foi um gás que ele me deu, assim. Pô. É cabeça, é, né, uma, mano? mas uma inspiração tem que, que foi momentos difíceis, cara. Pô, muito legal, cara, a história, assim, de. Porque é isso, cara. Eu acho que a galera. Outra parada que a não tem a cabeça como jogador sente dor, cara, né? Convive Lesão. com dor o tempo Convive todo. Convive com dor é. o tempo todo e tal. Joga muitas vezes com dor, então, né? Tipo, sacrifício, Cara, a maioria sim. dos jogos, pô. Todo jogo sente alguma coisa. E acostuma, a gente. Acostuma com a dor, porque, cara, é. faz parte da nossa profissão. É. é. Às vezes. Faz é, parte a, da nossa profissão. A gente é. da imprensa chega em algum momento e escreve assim: não, se o jogador tal tá não estiver com dores, ele atua. Isso não existe. É. não Pô, tiver com é, dores. É. Se o cara não conseguir. A, a dor pode ter certeza. Se o cara não conseguir jogar, ninguém quer ficar fora de jogo. É. Pô, se só, a dor for insuportável. Cara, não. lógico que, primeiro, a gente não quer prejudicar o clube. É, o, o nosso companheiro ali, pô, a gente não consegue correr direito. Uhum. A gente não vai querer entrar em campo pra pô, ser um a menos ali do nosso companheiro. É. E assim, a gente pensar na nossa saúde também, que, pô, a gente vai se sacrificar aqui agora, eu vou ficar três meses, eu posso ficar um ano parado. É. Por conta de, é. de não saber o momento ali de tratar. e Porque a pior coisa do futebol é a lesão, cara. Uhum. É isso. A gente não conseguir exercer a, profissão. O, a nossa profissão, por conta é. a gente tá... É. A, agora, é, você falou também do Alan Patrick Achei legal você falar do Alan Patrick Fez um bom brasileiro, né, cara Agora o internacional, internacional é, né Chegou, Chegou a ser cogitado no Flamengo Não, né? Se ali como Caeta, uma é... meia na reserva exatamente. É, é, exatamente, fez um grande brasileiro Pelo Inter, aí foi Uma né, peça fundamental no Inter Vice-campeão brasileiro, é isso, né ele bateu vice. o vice-campeão, eu acho. Isso. É. Tem é uma mulher aqui, eu acho Isso. que sim. né O, o Henrique... ele, o Pedro, Pedro Henrique, o alemão, né? Alemão. Que era o, o trilho de ataque. O... Ele no... o menino que o Vasco ia pegar, eles pegaram o, o gringo, o decão. É. O... é. Ah, não, é. Não, Santo não, não, Vicente, não. Não, que o Vasco tentou contratar é. e depois ele calma, foi pra lá. Campanha, não, Era, daqui a pouco a galera lembra aqui. É. Esses caras que o Inter pegou é. ali, o, todo mundo dava muito pro. Dava nada e o Inter montou um time bacana. E o, e o Alan foi bem, sim. É. É. Vice-campeão, né? Olha, tem uma mensagem legal aqui, o Matheus Pimenta. Fala, pessoal, trabalhei com o Matheus no CSA. Somos o 016, interior de São Paulo. Esse cara 016. é um exemplo de humildade. Peça para ele falar dos projetos de caridade que ele tem na cidade dele. Terra de Portinari. Falou aqui o Matheus Pimenta. Cara. Isso, Lembra mano. do Matheus Pimenta que o é. Ele trabalhou, trabalhou no CSA <laughs> comigo. Trabalhou lá. Pô, show de bola, né? Aí cara. é, essa ação é que, que tem a, a pai de Brodowski lá, que é de Boa, crianças uhum, com autismo. Com, e aí, todo ano eu vou lá, ajudo e faço uma festinha para eles. E aí ele, Pô, ele tinha mandado mensagem de parabéns pela estúdia. Mas assim. É, isso é gratificante você poder proporcionar uhum. para as pessoas que, que precisam, assim. Graças a Deus, é, Deus tá me iluminando e eu tô podendo fazer isso, então. É. Mas Sempre é muito bacana ajudar. isso, cara. É, e eu acho importante também falar, porque assim, tem muitos jogadores. E isso é o que você faz, mas não fala, né? É, exatamente. É. É. Foi uma coisa que eu, que eu só postei lá um dia e aí ele mandou e aí agora falando, Pô. mas eu nunca falei esse falo para ninguém. E, a pai, a pai posta assim, mas eu nunca porque eu acho é. assim que a gente faz de coração, né? A gente não pra não se faz para promover, né? É. Para se promover o, o marketing em cima disso que não não para mim não não, não entra não. O marketing, com isso não, não faz é. parte para é. isso. E, e muita gente colando aqui, muito legal, cara, o Luan Leite tá falando. Fala, Mateus, beleza? Você lembra de quando nós era moleque, jogava no <laughs> campinho do do Martinico, é isso? Atrás da <laughs> Pai Brodowski <laughs> Fico muito feliz por você realizar o sonho de todos os moleques na época. Que Deus te abençoe. Sim, sim. É, cara, <laughs> lá no interior de Maneiro, São Paulo tem, tem muito, muito meninos que... Não só no, no Brasil, em São Paulo, mas no Brasil. É. Então, assim, o, Acho que o futebol é, Brasil. é uma coisa... Os campeonatos que eu disputava lá e, e aí, por vai lá, fui na minha cidade de Lagoa agora, por reunir hum. os amigos que, que me viram crescer, sair de casa com 13, 14 anos e só voltava final de semana, às vezes, é. cada dois meses. É uma referência, é. lógico. É. O Cauê Oliveira lembrou que é o Carlos De Pena, o jogador. De Pena, que quase cobrou pro Vasco o foi Internacional. O Cauê Oliveira. Boa, Cauê, isso aí. De Pena, é, de Pena. Foi muito bem. Ele jogou muito bem. É, agora, ô, Matheus, você jogou com um Guerreiro também, né? Joguei com Guerreiro. Cara. Muitos anos, inclusive, né? Alguns anos é, assim. É, praticamente quase todos os anos que eu tava lá no, é. no Flamengo, ele tava. Que, aliás, queremos aqui, hein? Já quase rolou, né? Chegou ah. a ter um contato e tal, Paolo o Paulo Guerreiro. Caramba. Brabo, mano? Brabo. É? Impressionante. Parece que ele tinha. Uma, a gente brincava que ele tinha uma almofada no peito, né? Porque o goleiro quebrava, o cara dava chutão e ele segurava os dois zagueiros aqui. É. Dominava a bola no. É. Por muito no tempo. Peito o... e... A tática do Flamengo mais ou menos era essa: é. quebrado, Guerreiro segura. Segura, Guerreiro, pro time chegar. É. Aí o time chegar. É. Mas é brabo, né? Cara fora de série também. É. Pô, absurdo, quem, quem falava muito dele era o Léo Duarte, né, que treinava é, é contra bom, ele, né? a gente morava junto ele falava, é. pô, sabe, ele é muito forte, cara, tenta passar o cara segura, não, não vai, mano é, não. Léo, tem que é bom que a gente tá treinando com os caras desse que a gente vai sofrer vai no... menos com, com os outros, né vai <laughs> dando Caraca, no treino né? Vai, vai acostumando é. com esses daí pra Pra então, quando chegar no jogo, tá sofrendo. É, e o Guerreiro foi, pô, né? A primeira grande contratação desse novo Flamengo, assim, né, cara? Acabou o <laughs> caô. <risos> o Guerreiro chegou... Então, e assim, cara. a chegada do Guerreiro é algo. Assim, depois, se ele chegar hoje, fizer uma enquete, que é o nosso torcedor do Flamengo, e vai. O Guerreiro da mais. Pelos jogadores que vieram depois, o guerreiro é. ficou para trás, né? A galera fizer uma enquete vai ficar pra trás. Mas se você lembrar bem, no, do dia que o Flamengo anunciou, como o Cantarelli falou, foi meio, que, assim, Corinthians, é, né? foi meio que assim. Foi meio que o primeiro movimento da gestão do Flamengo, assim, de olha, é. estamos no mercado. Corinthians não tinha condição de pagar o que ele queria para o O Flamengo falou, eu pago. Bah. E aí veio, ah, vai pagar o quê? Não vai pagar? É, é. Pagou. O guerreiro foi pago, não teve nenhum atraso. Só que aí o guerreiro chega e ele estreia contra o internacional, o Flamengo ali. O Flamengo tava numa fase ali, mais ou menos, ele faz dois gols. Uhum. Porra! Cara, chegou o maluco, yeah. e aí ele, ele consegue, ele, depois ele vai e vai, vai fazer, o é, faz gol. gol. É. Aí depois, mais na frente, aí vieram outros jogadores, e aí o Guerreiro teve um momentos, principalmente aquela coisa de não fazer gol uhum. no Vasco, né, que pegou muito no Guerreiro. Aí o Guerreiro, yeah. nos jogos do Vasco, tinha uma mas, pilha mas teve com o Rodrigo. Está, é, teve título do Estadão contra o Fluminense, né? Teve. foi naquele do, do, do Rodinei no gol. Ah, não, no Rodinei, não. no gol não. O Orejuela no, no gol, gol do Rodinei. Gol, Rodinei. É, é, é. Ele é, fez gol é. no final também. Fez gol no final. Fez contra o Botafogo é, gol, também. Botafogo. Contra o Fluminense mesmo. Né, é, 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 é. Tem vários. Tem grandes jogos de guerreiro. Esse jogo você Flamengo. tava também, não tava? Ah, não. Tava. Eu entrei no, no primeiro jogo da final, né? Foram dois jogos. Dois, dois jogos. O primeiro entrei é. no segundo, não. Pô, esse jogo foi muito louco porque, primeiro que o Orejuela foi pro gol. E o Rodinei faz o gol do título no, do Flamengo, né? É, é, é. rolou um escanteio pro um Flu, roubou é, a bola e. É, é. <risos> <risos> o O Meriana correndo de cor. É. Rodinei, figuraça, né, mano? Figura. O cara também que é ali vê o que ele passou ali nos momentos ali. É, eu, eu passei por um momento ali no Flamengo também, que foi em 2017 da Libertadores, né? Que, que a gente saiu do de São Lourenço. Que foi onde, assim. Ali, depois dali, eu não tive tantas oportunidades, fiquei mais sem, sem jogar. E teve o jogo. Com o Zé Ricardo, né? Com o Zé Ricardo. Foi foi onde eu tava tendo mais sequências de jogos. Que teve a estreia do brasileiro, que eu fiz gol contra o Atlético Mineiro. Isso, que ele tava lembrando aqui. O gol do né? brasileiro. É. Aí depois eu entrei no Maracanã contra o Atlético Paranaense, nessa Libertadores, quando o Diego se machucou. Uhum. O Diego machucou o joelho. E aí, teve o jogo do Atlético Mineiro, eu fui titular. E a gente foi jogar contra o São Lourenço. E aí, eu fui, fui no banco. E Aí, no jogo tal, a gente tava ganhando de 1x0, eu entrei no jogo e acabou que. O Duarão, né? No oh, gol, não, o Rodinei, Rodinei o Rodinei, Rodinei, verdade. É. A gente acabou saindo fora e, e foi um jogo assim. Ligou lá no final. A gente estava né? mar... sendo pressionado. Cê... Aí, eu entrei no jogo, aí o Guerreiro, quando eu entrei, o Guerreiro falou, cara. Tenta ficar com a bola aqui, vamos sair jogando, tenta. Porque a gente só tá dando chutão não tá conseguindo ficar com a bola. Aí eu roubo a bola do, do menino, do atacante, e o Arão passa, eu vou dar o passe pro Arão. E aí o menino trava a bola, cruza, sai o gol, aí a gente acaba sendo eliminado. E ali foi. E aí, tipo, ali é minha carreira. Depois ali eu já não tive tanta oportunidade. para mim, psicologicamente, é, eu sempre passei tranquilo. O problema foi que. Eu entrei no vestiário, tal, não peguei telefone, cheguei em casa, aí pô, minha esposa me liga chorando, aí minha mãe me mandando mensagem, ah. vazou o número da minha mãe, do meu pai, da minha esposa. Mas e... essas coisas de vaso então, assim? Então assim, ó, isso, ameaça de morte. É. Eu, enquanto enquanto profissional eu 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 Segura tenho consciência, eu sei que eu não fiz e eu vou procurar melhorar. Uhum. Mesmo eu tendo consciência que hoje eu poderia dar o dar, o, dar o chutão para frente. Mas durante o jogo, o que pedia eu, me vendo, achei que teria que sair jogando e aconteceu de, de não dar certo. Mas aí a partir do momento que, que envolve família, ah, já, é? já para mim já já mexe tanto que a gente Mais. vê agora o William que passou no Corinthians, o Brasil, eu vejo por conta hoje, como eu tô no Japão, teve um jogo que meu, meu empresário foi lá me visitar. A gente perdeu o jogo de 2 a 1, um, eu fiz o gol, o jogo em casa. Eu peguei, saí depois do jogo com eles, fui no restaurante jantar. Tinha muitos torcedores, ninguém fala nada lá, porque ninguém pede para tirar foto com você, muito raro e tal. Aí a gente, ninguém falou nada, acabou a moça, aí eu pedi a conta, o garçom veio e falou: Não, pô, o torcedor ali estava ali tal, pagou. Aí o tempo já derrota. O cara falou: Cara, perderam o jogo. Fez, pô, Tu fez o gol e tal, mas perderam o jogo. Então, eu falei, cara, mas saber separar o profissional, tua profissão, é o que eu falo assim lá, lá pô, com meus amigos. Falo, pô, o cara trabalha no banco, o cara errou uma conta e tal, beleza. Ele vai, vai jantar no restaurante, o cara chega, pô, tu errou lá, e o cara. É só o futebol que tem isso, cara. É, é. A gente, como eu falando por mim, né, como profissional, a gente ser cobrado pelo que a gente faz dentro de campo, é um. Pô, é a nossa profissão, só que é. Eu entendo também que é, o futebol é uma paixão, mexe é. com a paixão, o sentimento do, dos torcedores. Só que pra mim tem, tudo tem um limite, né? cara? É. Não, e você fala, pô, então, ameaça de morte, você falou aí. Sim. Aí não tem isso aí. Pô, nenhum nem momento não. tem justificativa, Viram, né, cara? Virando moda, né? Infelizmente, é. né? E Você é. recebeu isso no, no tipo no Instagram, como? Qual não, foi isso? WhatsApp. WhatsApp, cara. Não, porque mas é o que eu falo, ameaça, eu de morte, e tal. Eu eu vou ver, eu sei que pra mim, cara. Não, não vai, vale a pena, não, não vou levar agora a minha esposa, meu, meu, minha mãe, aí já, já começa a minha mãe ligar chorando, e aí, pô... Mas chegou no WhatsApp dela, assim. No WhatsApp dela, é, vazou, vazou o WhatsApp família, de todo mundo. Caraca, de todo mundo. mano. De todo mundo. Pô, mas é crueldade total, né, E aí, assim, né, cara, eu, eu procurei dar... Fizeram isso da... com o Cassio lá no Corinthians, lembra, não é? Ameaçaram a família aí, do cara, cara também. E aí, cara, eu sei, procurei trabalhar, treinei, dei a volta por cima, voltei logo em seguida fiz o gol contra o Goiás, o Atlético Goianiense lá em lá em Goiânia que eu entrei, logo foi logo depois da, da Porra, vaiada do estádio inteiro, me vaiando. Nunca, cara, nunca respondi torcedor, eu nunca fiz nada. Da não, não. Eu sempre procurei Também. trabalhar, eles que para mim não são torcedores que que fizeram isso. Cara, para mim não, não foi relevante para minha vida, uhum. porque eu não, não, não posso trans, transmitir isso. Porque a torcida do Flamengo é muito mais do que isso. É. Não só do é. Flamengo, como eu do Corinthians, né? Imaginou, de Londres. Que... Né? É. Então, eu procurei dentro de campo mostrar o, o que me fez chegar no profissional. E aí, eu fiz o gol, depois é, tive uma sequência. Então. Uhum. Mas foi uma. Vale, vale a pena eu falar isso, porque claro, foi na, faz parte da minha carreira. É. E foi um momento assim que eu tive que ser muito forte. É, porque eu ser forte comigo mesmo é, é uma coisa. Agora, quando envolve. É, né? a, é. a minha família é o buraco aí, mais embaixo. É mais embaixo. Né? Então, eu, mas assim, eu nunca. Foi a primeira vez que eu falo abertamente sobre isso, mas eu nunca pro, respondi torcedor, nunca procurei dar, dar ênfase a isso, como eu falei. Para mim, não são torcedores que, que realmente fizeram isso, torcedores do Flamengo. É. Entendeu? Então, eu prefiro levar, ser, ter, ser grato ao Flamengo por tudo que ele. Que eles fizeram por mim, pô, me deu oportunidade de uhum. chegar profissional e por vários jogos eu conquistei vitórias. Então, uhum. pra mim, o torcedor do Flamengo, o Flamengo é isso. Né? É. O Cantarino tava falando, a gente que esse ano, a gente teve, discutimos bastante com os nossos convidados aqui durante a temporada toda. tanto teve agressão, pedra, é, né, tá, enfim. A situação é. assim. E aí você. Tá descambando, né? Exatamente. Cara. A gente fala assim: a única solução pra isso, a gente tem tá dois caminhos. Ou o poder público coloca a mão de vez, é, e para é. de olhar de longe, deixar. E aí se assim, muda é que vão a mão. colocar a mão de vez só quando acontecer uma merda é. grave. assim, pra né? que, A gente fala, tem falar disso aqui. Morrer, pra que esperar isso? Assim, né? é. Porque, então, assim, ou bota a mão de vez. No, a, a pessoa fala, ah, mas não, não precisa ser o um modelo da Inglaterra. Ah, é. Não existe um modelo. O modelo é a justiça. Então, assim, ah, se a lei. Não, a lei não, não atinge isso, tem um monte de. Então vamos fazer uma lei que pega, lei pro esporte definir o cara que age, tal, tal, tal é, forma. É. E, e, ou, ou é isso, ou então é a classe. Jogadores assim, cruzam os braços, assim, olha, é. quando não tiver uma segurança, a gente não se sente seguro, não vai ter jogo. Exatamente. E é. assim. E, aí, e, e o que me deixa mais nessa parte é imprensa, ou às vezes. E os torcedores criticam a atitude do William. Porra, pipoqueiro, não, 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 não tem. Cara, como? O cara torcedores que não são criminosos é. vão na porta da escola da tua filha por causa da tua profissão véio. então assim se não te, se continuar impune cara a vontade de quem sai e conhece vamos supor eu lá pô, a realidade que eu vivo no Japão é cara, de respeito é uma outra é, coisa é, é saber você ser respeitado pela tua profissão uhum. então assim a gente quer viver, cara. Além do futebol, a gente tem uma vida. Exato. É. E, e no Brasil é, é difícil você conciliar isso. Ou você é campeão, você tem, ou é. você não vive. É, exatamente. O <laughs> Felipe Gabriel falou algo parecido falou aqui né, no cachimbo. Foi. Perdeu um jogo e tava também com uma pessoa de fora. E aí não sei se ele, Aí, no caso, foi jantar ou se foi pegar o um metrô. Aí o cara falou: você vai pegar o um metrô? Aí eu, não, não. Aí, chega as pessoas ficavam ali, ó. O cara, o cara ele olha o jogador profissional, o japonês tem isso, ele olha o profissional do esporte, ele, ele é. Ele reverencia. Claro. Independente se aquele jogo ele perdeu, foi mal, mas o cara, o é. cara é um profissional de futebol, Exatamente. de beisebol, de basquete. É. eles sabem o quão difícil é. Exato. Chegar. É. Exato. Galera, lembrando aqui do seu gol contra o Atlético Mineiro se chorou bastante, né? Que foi um gol, é, um desabafo, de, né? Um desabafo. E que foi o gol do Trave, gol, trave, gol, trave na ração do <laughs> Roberto. Né? Eu lembro disso. De... Trave gol, trave gol. Não foi um negocinho. Foi não é, foi? Foi. <laughs> fico, agora, fico imaginando. Por exemplo, ah. a cabeça. Do... Você está falando disso, né? No, dia, no, dia, no jogo seguinte, você conseguiu jogar mesmo, vaiado, fez o gol. Pô, imagina como é que foi que a gente teve aqui o Maurício de Souza, o Maurício Sim. Ele falando do, do que ele comandou, porque aí o Renato foi campeão, perdeu a Libertadores, saiu. Ele dirige o, o, o jogo seguinte à derrota. E, rota, ele, né? e aí ele, ele contando como é que era o vestiário do André. O disse, não, eu vou jogar, eu vou pro jogo, isso, que é lá. O Maracanã inteiro, a galera comprou o ingresso, lotou pra vaiar ele. É, é. E aí ele falou assim, cara, se tá à vontade, se, se quiser, não, eu vou pro jogo. Ele é. entrou em campo, foi vaiado e jogou. Aí você imagina... Então foi um jogo ali. Beleza, uma classificação pra próxima fase, Betador, é. mas um lance indireto. Agora, o caso dele que ele dê, pô, é, agora deu o um passe é, pro é, cara é. e a galera querendo matar, ele teve que ir embora do Flamengo. É. Ah. Agora, sobre isso de querer ir embora do Flamengo, o Rodinei não ficou, né? Agora ele aceitou uma proposta e saiu do mas Flamengo. Mas atrás, segurou a bronca até é. conseguir. E tu viveu com ele na época ruim, né? É. Porque é. agora ele pô, voou Sim. e tal. Também era um cara que, tipo, sofria, assim, você via que Sim, cara. sim, cara. Foi muito perseguido, assim, nos momentos que, que o Flamengo… Porque a gente sabe da, da grandeza que é o Flamengo. Quando uhum. tá bem, tá bem. Quando é 880, tá mal… Né? É. Então, assim, ali, como você falou do Andres agora, o cara tem que ser muito forte psicologicamente e determinado que… Que, cara, a gente sabe do nosso potencial, uhum. a gente sabe do que a gente pode. Então, vamos mostrar dentro de campo que a gente pode. Como eu falei, nesse jogo aí que eu chorei e tal, foi… Cara, foi um peso que eu tirei da pô, que tava na minha família. Mas eu poderia, cara, tomar outra atitude. Que não seria legal pra minha carreira de pô, responder a torcida, a xingar. A torcida, xingar. Eu procurei continuar trabalhando, fazendo o que eu sempre fiz. Uhum. E, e seguir o meu caminho. Sim, com certeza. Tem hora que você duvida da tua capacidade numa hora dessa sem chegar a duvidar. Cara, será que eu sou bom mesmo? Será que jogo bola? Porque chega num ponto desse. Como o teu caso, Deve o caso ser... do Rodinei. O cara, vocês assim, são jogadores, estão aí. É questão de momento, mas a pressão é tão grande. Não sei, às vezes tem hora que você pega sozinho em casa e caramba, será que eu sou, eu, tô, eu sou apto pra isso mesmo, eu sou bom de bola, porque todo mundo falando que eu não sou. <laughs> é. Ah, não, cara, a gente sabe de tudo que a gente passou. Eu, pô, é, não, não tem como eu pensar nisso. É, e vinha lembrança de quando eu saí de casa e não passava nos uhum. testes. E, pô, poder chegar onde eu cheguei, proporcionar para minha família, é, realizar o sonho do meu pai. É. Então assim, eu sei que eu sou capaz do, do que eu posso, eu sei do meu potencial e então eu trabalho todos os dias procurando melhorar para que eu possa é, não, não cair nesse esse pensamento né? sim, sim. É. Boa, boa. agora, é, em relação a, a a galera tá lembrando aqui do Viseu também né? E tem um lance que vem na minha cabeça, não tem jeito Viseu... <laughs> valeu Viseu isso <laughs> manda um Viseu aí <laughs> ele e o Rodolfo zagueiro, aí, né mano foi na ilha o jogo, foi na ilha, é. contra o Corinthians foi contra o Corinthians <laughs> tu lembra dessa parada, tava lá também, mano Essa, como é que foi isso aí, cara? armários voaram é. <laughs> Porra, o Rodolfo queria matar ele. Caralho, o Rodolfo. Moleque folgado! Aí, tanto que aí deu lá o intervalo, aí o Viseu já saiu pro vestiário, aí já, lá, o segurança já foi pro vestiário, já separou o Viseu. Fabinho, galera. Fabinho, é. Porra, o Rodolfo entrou no vestiário. Cadê esse moleque? Cadê? Cadê? Não, Rodolfo, não, eu vou pegar ele. Aí não deixar ele ir, ele virou pro armário. Descontando a. No arma, armário. É, o cara a... bumbum. Pô, Rodolfo, daquele tamanho, mano. Frankenstein. Aí a <laughs> gente olhando assim, falou, se pega o vizinho, mano. Se o vizinho é o armário. Porra, mano. É a moeda. Caraca, mano. Mas aí depois, é. Lógico que é... dentro de campo é o calor do momento ali, e lógico que a atitude dos dois, para mim, vendo de fora, não foi legal. É. Mas depois se acertou como, como clube, né? Aham. time, a gente. <laughs> Juntos tem que conversar e, e concordar, ah, entrar é. em um acordo, né? Os dois erraram, então. É, mas aquela hora ali, ó, pô, se solta o Rodolfo ali, mano. Não sabe se o Viseu estaria Meu aqui mano. hoje. <laughs> o Viseu também foi de uma presença de espírito. Velho. Especial. Agora, se escondeu aonde ele, mano? Não, porque lá na ilha tinha... Ah. Separava, tipo, não tem um vestiário e tem ali a fisioterapia, que faz o procedimento antes do jogo, ah, a ah. botinha. E aí tinha uma porta que separava os dois ambientes. E aí, já botaram o Fabinho, o segurança ali na porta. Fabinho, o Fabinho soldado, Não, não, Fabinho, segurança. segurança, ah, o segurança. Fabinho, tá? Um abraço pra ele, é. inclusive. É. Gente boa pra caramba. Fabinho, meu irmão, é Fabinho. O meu é minha cintura, irmão. Caraca, Aí botaram ali o segurança ali na porta e o Viseu é. um do lado. É, e ficou lá, porra. Caraca, esse calma. Rodolfo. Calma, calma cara, não. Eu vou pegar e. Caraca, e o técnico? Bum no armário, mano. Caraca, mano. Não era, era, o era, o tec, era o Zé? Acho que era o Zé. Acho que era o Zé, Pronto. Zé, um é o zé. pouco do zé, o zé olhando assim. Um abraço pro Zé. vira aí, Um abraço pro Zé, o cara, pô, desde da base, foi o é. campeão da copinha. O cara. Tava, tá no Japão, tá no né? Japão tá, né? Tá no Japão, né? A gente é. voltou no voo, no voo, no mesmo voo, é, voltando do Japão. É. Mas uma né, parada né? dessa, assim, como é, quando fica de boa? Mano? Depois do jogo já tava não, de boa. então, volta. no intervalo não dava pra. É, é no intervalo? Aí, mas aí dentro de campo os dois também não. No, no meio do jogo os dois não iam se, é. se resolver, né? É. Aí, pô, e agora? Vai, vai, quem vai entrar primeiro no campo, né? Pô, ah, é. Aí, se eu não me engano, eu acho que fola, fola ali, aí soltaram o vizinho, o primeiro, entrou em campo, aí seguraram <laughs> o redor Aí os dois dentro de campo, aí depois, no, depois do jogo, aí, pô, chamou. Penseu, né? Ganhou, aí chamou pra conversar, resolver ah, é. e. E se acertar, né? Lembro, depois a gente foi até pra dar entrevista. É, dá pra junto. Né? É, tranquilo. Mas, cara, é porque eu ia matar ele, mas é coisa de jogo, né? É porque é uma cena assim, eu nem sei porque que rolou, né? Aí, é uma discussão de de composição. O que que foi, era? Foi, foi no escanteio, que aí é. a bola passou do primeiro pau, o Rodolfo foi cobrar ele, aí os dois discutiram, aí o Rodolfo deu um empurro, de um, trombão um, um trombão nele, aí o Viseu não gostou. Aí bateu o tiro de meta, <laughs> pum, aí o Viseu fez o gol. Eu, aí aí, aí na já... hora ele. <laughs> Já era o rueda. Rueda, rueda. Imagina o um gringão lá, olhando. Era o Rueda. Era o hum. Rueda. Era rueda. <laughs> que passa, que passa. Que passa, Tico, que passa. Cara, eu o Viseu, assim, devia ter contato com o é da base do Flamengo. Assim. O Viseu é gente é, boa demais. Mas tem cara de ser malucão é, assim, não, né? Um eu falei, cara, tu tá é muito doido, o que que tu fez? isso Ele, ah, na hora eu tava com raiva. <laughs> não, eu na hora do gol, né, irmão? Oh, né, tô é. grandão, é. né? Mas eu tava fora. Foi pro teste goianiência agora com é, né? paradas Estava no tá futebol chinês. pô, a gente não foi profissional, mano já no futsal dava várias dessas, mano pô, de porrada por... o que? cara, tinha um maluco pô, eu jogava o maluco ficou deu uma porrada nessa cara foi pra cabine foi em cima do vaso pra nego não ver o pé Entendeu? e O cara caçou, vou pegar, vou pegar e nada, mano. Mas no profissional também rola, mano. É. É. O cara ficou em cima, assim, em pé, sacou? Pra não ver o ainda. Cadê esse baú? Isso, cadê isso. Esse cara, cara é. rola. É. Pô, Mas no é profissional rola aí? diversas vezes, é. rola. Discussão. É outro, Porra, normal, né, mano? É que esse todo mundo viu, né? É, todo mundo viu. <laughs> e o... tá falando do que tava vendo aqui, falando do Cetropa, ah. onde o Viseu tá. Porque mais cedo a gente falou do Douglas Baj, né? É muito louco essa parada do futebol, porque quando o Douglas Baj aparece, aparece artilheiro da base. É, pô, o ano que ele fez, que o Messi fez 90 <laughs> e tantos gols, ele chegou, fez um gol a menos que o Messi, né? É, na base. Época, na base né? Era é. muito alarde em cima dele. Pô, Aí eu muito... lembro que ninguém falava do Viseu. Daqui a pouco, pum, apareceu o Viseu... E aí, não sei também porque o Douglas Baggio, ele é um centroavante diferente, ele é mais baixo, é, né? é. o Viseu já grande, mas já apareceu, já entrou no time de né é. o Viseu fez, fez a Copa São Paulo, né? Foi o melhor jogador Sim, da Copa é. daquela que a gente foi campeão, e aí subiu, aí deu uma sequência maior, que o Douglas Baggio não conseguia ter. Até um abraço pro Baggio, tá, na, tá na, no Novo Horizontino. Novorizontino né? fez, fez um bom campeonato tal. Já é. falo, falo, falo com ele, pô, amigão também. <laughs> Cara, gente boa. Cara, e assim, outra pergunta, assim, sobre treinador, mano. O José uhum. perguntou aqui no, no chat. O treinador mais bravo que você teve, assim, até hoje? Assim, um cara que você, porra, esse cara. Brabo de bom ou brabo de putão? Não, não, brabo de bom. Bom, <laughs> é. Bom. Cara, o, o, o Nelson Batista, que é o meu atual treinador, pô, eu aprendo muito com ele. Principalmente o campeonato japonês lá, que, pô, vitorioso demais, então, oh, aprendo é. muito. Um cara vitorioso não só lá, claro, como aqui sim, no futebol, mas brasi lá, né? no futebol é. brasileiro. Cara, no Brasil, o Zé Ricardo, desde a base que eu acompanho ele, não, não conseguiu conquistas, mas eu vendo ele desde a categoria de base, o trabalho que ele faz. Então, assim, é um cara que ainda no futebol eu creio que, uhum. que ele vá conquistar grandes coisas. É... Lembrar aqui... Acho que esses dois foram um cara que mais eu aprendi? Pô, Luxemburgo, que foi o cara que me deu a oportunidade é. do, do início lá e também eu gostava bastante do trabalho dele. Pô. E jogador, mano? Jogador brabo, assim, como você enfrentou, ou jogou junto, assim, um cara foda mesmo. Assim. Ah, pô, o que mais me marcou agora. assim você que sim, enfrentou é, também. É, é. Que, eu, que eu enfrentei agora foi lá no, no Japão, esses anos no Iniesta, né? Porra, é. lá no seu, seu clube, né? É. O cara já coroa, né, mano? É, então, aí a gente vê ele fazendo o que ele faz e pô, imagina esse cara com 25 anos, 26 anos que ele Caraca, fazia no parceiro, Aí é, agora, é. pô aí, esse ano, a gente ganhou o jogo desde. Eu falei, cara, e agora? Como é que eu vou pedir a camisa pra ele? Ele, puto, lá e tal, a gente jogando em casa. Aí eu cheguei nele. Aí eu pedi a camisa e, pô... Aí você vê que, pô, esses caras chegam onde chegam. Não é a toa, É, né? aí, pô, ele falou, não, vai lá no vestiário lá. Aí depois eu fui lá no vestiário dele, pô, deu a camisa, aí a gente ficou conversando e tal. Fiquei perguntando pra ele, O cara lenda, né? O cara, o cara de Copa do Mundo. O do título, é, né? O de Barcelona, título, né? E da geração, que pra mim é o melhor time que eu já vi jogado. É, é. Tic-taca. É. Agora, o que, que, que vocês conversaram, irmão? Ah, pô, mas, mas sobre o Japão lá. Ele, pô, ah. perguntou se, se eu tava gostando, tal, que ele já tava há mais tempo. Fale, uhum. pô, tô gostando e tal. Aí, aí eu que fui meio, meio intrusão e comecei a perguntar pra ele, né, pô. Aí eu, primeiro eu falei, pô, tu é, tu é meu ido, cara. Eu sempre espelhei em você. Parabéns Caraca, pela tua baralho. carreira e tal. Aí ele, não, cara, obrigado e tal, mas continua aí trabalhando, uhum. que é um país muito bom. O futebol é difícil, né? Uhum. Ele falou, eu falei, é. Porque muitos que vão pra lá pensam que. que é mole. Que não, não vão. Vão chegar lá, vão jogar de qualquer jeito. Vai deitar, é, né? É, a maioria que vai ah. quase não joga. É o Japão na Copa aí, irmão. É. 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 Chegou longe, mano. Não é. passou são... da Croácia no, nos pênaltis, é. pô. Muita disposição correria. Quem, é. quem diria que eles iam passar de fase, mano? Porra, Alemanha e Espanha, ganhou dos dois. Ganhou da Alemanha e ganhou da Espanha, mano. caraca Nesse, Chegou a enfrentar o Lincoln lá? No, no Viceu? Ou quando Enfrentei. É, né? é. tá agora pro voltou pro Cruzeiro essa temporada. É. Mas ele era lá do time do. É do do, do time do, Niesta, é do, time time do Iniesta né? Quando ele foi, ficar botando foto lá. É. Olha o Lincoln jogando, vai ter que receber a bola do Iniesta é. agora. É. <laughs> Caraca, imagina uma resenha com o Iniesta mano. Pô, é doido. Bravo demais. Cara. Agora é. ele perguntou de um jogador brabo que hum. tu ou jogou junto ou enfrentou. Mas Deus me lembrou de um agora que tu jogou junto, que teve ter alguma resenha. Emerson Sheik. Pô, pô. Lá no Flamengo. Cássia, que resenha esse cara. Ele era da resenha com pô. vocês da base pô. ou ficava mais destacado? Tem uma resenha. Não, ele pô. era da, da resenha com, com a gente, pô. Aí teve uma vez que a gente tava treinando lá, aí tava. No, na época, que era container ainda, né? Sim. Aí tava treinando, tava. A gente do Sub-20, eu tava no sub-20 ainda. E aí os filhos do, do Emerson estavam jogando no. Na lá. base do Flamengo. Aí eles saíam pra gente entrar para se trocar pra ir treinar. E aí os dois filhos dele estavam no vestiário. Aí tinha o Rafael Dumas, que era um zagueiro, que era ah, o Flamengo é? da base. Grandão, é. É. Aí chegou lá e esses moleques aqui já, já é pra sair já, pô. Bora, bora, bora. Expulsou o moleque do vestiário. E era os filhos dele. <laughs> aí beleza, aí chegou e tal, aí falou: Ó, hoje vai treinar lá ó, vai o Val vai o Dumas, os Bádio, o Jorge, já, já vão treinar com o profissional. Aí a gente chegando lá, pô, pô, atravessou o container ali, tava indo, tá sentado os dois moleque e o, o Emerson Sheik pô. Aí o <laughs> <laughs> Emerson... E aí, ô zagueiro, foi você que, que expulsou os meninos lá, pô? Aí não, pô, desculpa, eu não sabia. <laughs> Não o ah, filho, não, porra. Ah, Aí eu olhei, mas agora eu quero ver. Tu nunca mais vai subir pro profissional, mano. Ah, não sei ah dizer. Porra, porra, mexendo com o filho do, o sonoro, filho do Shake, filho do shake. Caralho, mano, aquela linda. Menor, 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 sai lá. o pé, <laughs> menor, porra. Ih, rapaz, o filho não. Do... <laughs> o coração dele foi. Ah, Caralho, o filho dele, agora? É, caraca. <laughs> Que ele ficou pilha é, nele, é. Depois ele ficou botando pilha nele. Vai negão, tu vai ver. Eu vou te quebrar no treino. Tu pô, <laughs> zoando ele, não rezar. Ele não pô, Desculpa, cara. Pô, pô, desculpa. Eu não sabia não. Mas agora ele vai ser bem tratado lá. Ah, <laughs> pode, pode ficar lá agora aí. É. Mora no bicho, não tem problema nenhum. Mano. Que parada, cara. Eu não sou cheio que é resenha demais, Pô. né, mano? Pô, tá maluco. Ele levou alguma vez lá no treino aquela macaquinha dele, a cuta? Não, nunca, <laughs> <cheguei risos> nunca cheguei a ver. Ele tem uma macaxinha, né? É, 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 é. é uma cuta o nome da macaquinha. É, é. um agora... cordão de ouro e eu... o cara. É, é isso, é mano. <laughs> agora, cara, tem que te perguntar por que teve um jogador um cedo agora aqui por um time aqui do Rio do Fluminense né o Jorge cara Jorge é, é pô dois. teu parceiro de, de, de base aí bola não O torcedor eu... tricolor confiar bom. aí mano bom eu peguei joguei na base tá também Isso, né, me... não, a primeira vez que eu subi subimos junto né aí o ele ficou Jorge. é eu ficou quando eu desci a do Jorge teve na, na Copa São Paulo o a gente ganhou o primeiro jogo Léo tomou amarela aí dois amarelo fica fora aí tava ganhando o segundo tava classificando Aí a gente falou, pô, Léo, tu toma amarelo pra você ficar fora do, do jogo. Aí o Léo foi bater a falta, né? Aí ele enrolando, enrolando. Aí o Jorge foi e bateu a falta. Porra, tá demorando pra cair. Aí o Léo olhou pra ele. Porra, eu preciso tomar amarelo. Tu vai bater a falta aqui, cara. Como é que eu, é que eu vou tomar amarelo desse jeito? O cara querendo pô. tomar amarelo e <laughs> o Jorge aí, não foi, deixou, mano. Ele bateu a falta. Né? <laughs> Jorge, cara, pô, mas é, mesmo, mas é bola, dá pra outro Tricolor confiar aí, muito, é, a Jorge Sim. foi para França, teve... no pô. Santos, pô. Santos, jogou no muito Santos, com o São Paulo né? né? é. ele, né? E o também, né? eu com acho o São Paulo é ele. Ele tava lá no Palmeiras numa uma situação onde que é. o o Abel começou, ele gostou muito de usar o lateral, de fato, mais defensivo, é. e na segunda linha o Scarpa. É. Que é. foi o craque do brasileiro jogando é. ali, assim, uma é. meia, meio encostado na linha. Sim. Então, você assim, não tinha uma. E ele Sim. é um lateral que não é defensivo. É um lateral. É. Qualidade com a bola. É, o cara vai jogar na frente, exame, né? Ele é. acabou ficando de lado lá no. Sim, e agora, é. assim, Fluminense, mais uma vez, fazer um mercado aí é, interessante. E vai jogar né? pro, com o estilo do, do Diniz, um time que fica com a bola, uhum. um jogador no um lateral ofensivo que ele é, tem tudo para dar certo. né? É isso aí. E você, mano, jogaria em outro time do Rio em algum momento? Ou... Cara, nunca falar muito forte, né, cara? Assim. É... Hoje eu tô muito adaptado, tô muito feliz no Japão. Tá já, já vou pra, pra minha quarta temporada, então. Tô, tô feliz, meu filho tá super adaptado, minha esposa. Hum. Mas assim, o futebol. É, como eu falei, nunca é uma palavra muito forte. Eu acompanho o futebol brasileiro de lá, uhum. tanto que o, grandes países do mundo acompanham o futebol brasileiro. Sim, é. Então, assim, sendo uma oportunidade boa pra mim, pro clube que eu tô e pro clube que eu venha, não Por que não? não. É. Até é importante falar isso, queria só citar que eu tava até dando uma olhada aqui. O, o, o Caxiwa, que tava lá com a Elcinha até agora, né? Você vê que. Em 2011, o Caxiu enfrenta o Santos na semifinal do Mundial. Isso, bem lembrado. Em 2010, Exato. o Caxiu estava é. vencendo a segundona do Japão é. para subir. Foi né? campeão da segunda e campeão da primeira. E da em primeira... dois anos seguidos. Anos... É. Caramba, o Japão rola muito isso. A gente está trocando esse aqui, fora é. do ar. né? O, o time tá na segunda, daqui a pouco o time vai lá, bum, bate campeão, do nada, assim, né? Subiu e. Uhum. E daqui a pouco pode também né, é. ter Tanto um. Tanto que agora ganhou, o, o campeão é muito da Copa Liberador né? lá que foi foi o time da segunda divisão. Aí? Que foi o Kov. Que é como se fosse é. a Copa do Brasil aqui, que dá vaga para que vai disputar a Champions da Ásia e o time da segunda. É. O Nelsinho tá desde então, ininterruptamente? Não, não. Ele saiu, Ele voltou. Saiu e aí voltou em 19. É. Ele tá lá até hoje. Ele tá lá direto. Ah. Agora, queria que você falasse um pouco sobre a vida no Japão primeiro, sobre a parada que mais surpreendeu lá, a parada maluca de costumes assim, Que, você que não manda. tem Hot Philadelphia no Japão. Não tem. Não. <laughs> Chegou lá amarradão, pô. Rotizinho, vou é comer aqui, porra. é. pô. É, é, cremitinho, é cremitinho, isso, eu, cara, isso, eu e Miguelzinho passamos em São Paulo, a gente foi lá na Liberdade, mano. É, que aí... Vou pegar um japa lá pra... É diferente. Mano, é totalmente é, é raiz, diferente. É, é sashimi, é tá? basicamente. É, tu chega lá no restaurante sashimi lá, pô, igual... igual o porco tu vai na churrascaria que tem lá, parte do porco, né? Você chega lá, pô... Salmão, ah, tá. Isso que parte do salmão que, que você quer? Ah, é a parte mais gordurosa, mais saborosa, sim. o atum é a mesma coisa. A barriga do salmão, é. É, é. Então e não esse... é igual aqui, né? Vai lá, não. pá, tal. Mas não. e a parada que mais impressionou assim, mano? Pô, cara, a civilização deles e a educação é uma coisa, pô. É... Eu moro a duas ruas da, do clube. Eu vou treinar de bicicleta, Tranquilão. vou pro jogo, às vezes, de bicicleta, <laughs> saio no meio da torcida de bicicleta, é. vou pra minha casa... Vai jogar bigol pedalando assim, tudo maraca, tranquilo. Assim. É, a, gente, <laughs> a gente vai do... Pô, a gente vai andar, vai pegar o trem bala. O trem bala só pega, o Shinkansen só pega em Tóquio. A gente pega, vai pra estação de trem de Caxiua, pega o trem até, até Tóquio. Até e Tóquio. quanto tempo de Tóquio? De trem dá 25 minutos. Ah, pera. É. E vai assim, no treino, nos vagões, no, no, trem, no, no, vagão, no um torcedor, com, com gente normal, gente. Super aqui. <laughs> a galera pegar o trem. Pô, o Fred pegou pra ir pro Maracanã, você ouviu o vi um olhinho do Fred, só assim, é. aqui, aqui! É. é tudo igual, né, cara? Então, o Brasil. É. é assim, cara. E, é, é. E, e profissionalmente a disciplina deles é. É, né? Eles gostam. Eles vejam, o Chão Ronaldo postou fazendo um exercício lá. Na academia e tal. Acabou o treino no outro dia, treinando, vamos pra academia, tá uns 5, 6 fazendo o que o Jean Ronaldo fez. Tipo. Uhum. Ele, eles vejam, eles veem o que o, os, os top, né? top fazem, estão fazendo e procuram, assim, a disciplina Repetir, tática né? deles, pô. Tanto que na Copa aí a seleção foi. A disciplina a tática deles é impressionante, cara. O, o, o Zico, quando ele começou, não, começou, lá muito tempo atrás, né? Quando ele volta do Japão, já começa a contar como é que foi o início dele lá. Já com o Japão já estruturado, ele falava que no início o que ele sentia mais dificuldade, que ele teve que ensinar para os caras, era que o japonês, na, na cultura do japonês, não existe o um improviso: ah. oh, você faz uhum. o que você tem que fazer. O caminho aqui para chegar. E aí ele falou, cara, na bola, você tem que dar isso pro cara, porque. Uhum. Ah, beleza, a gente vai treinar aqui, acho que é matar, mas eu admiro. É. Assim, quando a bola rolar, amigo, depende da tua intuição ali, né? Isso hoje ele já já tô, conseguiu estar curtido <laughs> nele já. Já, mas não tanto. Por conta de desde pequenininho, a gente vê lá, pô, no clube, cinco meninos, cinco, seis anos, aí os trabalhos, aí trabalho de passe, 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 meio robotizado, sabe? Uhum. E aí, pô, os estrangeiros chegam. Porque eles querem ver a diferença, é. fazer a diferença. Então, hum. assim, surgem, tem jogadores dessa característica, mas não tanto. Eles são mais, taticamente, eles são muito, fisicamente, são muito bem preparados. E Taticamente, eles cumprem muito é. isso. Mas o jogador japonês, que faz o drible, faz a diferença, ele se destaca muito. Tava é. na Copa, assim, tem um bom que tu jogou contra... Ah, tem. Tem o Nagatomo, que era o lateral. É, da Inter, né? Tem da um Inter jogador que, que eu gosto muito, que, que ele até perdeu o pente agora, ó, o Mitoma, que é um, ah. era o número 9. Ele, é um ele é um beirada. Pra mim, ele é o japonês que tem o drible é mais a, apurado que tá na Premier League, né? Sim, ele sim. tá na Premier League. Ah. Eu peguei ele lá no Japão, né? Porque ele tava no Kawasaki Frontale, eles foram uhum. campeões, o time dele, o time do Damião. O uhum. time do Damião. Uhum. Damião. Então ele, para mim, é o jogador mais diferencial hoje que, e é novo. Que tem, é. Ainda tem a crescer, que né? Ainda tem muito a crescer. É. Galera participando do reto final aqui da nossa resenha, Matheus, muita gente, pô, dá o um like aí na live, mano. Pô, que resenha fera e galera também mandando muitos, muitas mensagens aqui, cara. O Gudi, acho que é Gudi, pergunta ou, aqui, ou ó. O Gudi, né? Como ele vê a influência e relevância do Zico no Japão? É bizarro, é Deus mesmo. É, é um absurdo. Dico, né? Sane, Dico Sane, Dico Cara, você vai jogar contra o Kashima lá, é só pô, bandeira do Zika, do Zico. Pô, e aonde você vai, e aí pô, jogar lá contra o Kashima, aí, pô, no vestiário, oportunidade de estar com ele lá. Então, assim, a relevância dele lá no país, não só no Kashima, né, mas no país como um todo, é... É impressionante. É o índio nacional. É, né? Exatamente. É. Já, já, é, acaba sendo internacional, né? Por conta de. É. Não só no Brasil, lá. Sim. E ele é uma influência, assim, muito grande. Muito. É uma coisa que não, não tem tamanho de, de explicar o que ele, uhum. a importância dele lá no futebol japonês. Você teve com ele lá, né? Tive, jogava contra, jogamos contra o Kashima lá. Uhum. Na época, ano passado, ele estava mais. É, trabalhando mais dentro do Kashima. Hoje ele já está numa. Uma, uma parte uma mais... Uma outra função, na, né? Numa outra função, então... Não tive... Esse ano, acho que eu, contra eles, eu não tive contato com eles, só no passado. Aham. Uh -huh. Que eu encontrei ele lá. Ele era diretor é. técnico, Isso. Né? É, estátua na frente do estádio. É, né? Isso, né? É, no shopping. Coisa, né? é, é impressionante. Caraca. Experiência pura, né? É. E aí os japoneses perguntam, pô, tu jogou no um Flamengo e o um Zico? Lá no Flamengo, tá? Pô... Não tem nem como explicar pra eles. É, tá? é a mesma coisa. <laughs> Aqui no Japão ele é grande, pô? É, então, né? então... <laughs> cara, ele foi técnico da seleção e então, tal. É, é, lá. É, ele tem um. Ele fala, cara, tem uma parada que aconteceu, por exemplo, tocha olímpica. Você o respeito do, do japonês. É. O Zico foi carregar a tocha olímpica no Japão. É agora pra Tóquio. Né? E lá, o reconhecimento para o reconhecimento lá, para quem. Pô, um, uma pessoa da importância que é o Zico. É, para mim, ele é mais relevante lá. Eles dão mais importância do que no próprio Brasil. É, sendo um ídolo, lá eles exaltam muito mais do merecidamente ser. do que merecer. É, o aderecer. fundador do Exatamente. futebol profissional de lá. É. Você vê os vídeos do Zico chegando lá, é, como é que pô. era, bem é, amador. É fera, e, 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 e maneiro, ele tá presente lá, né? Até hoje, né? Até é, hoje. É. Ele vai, fica um tempo lá. Agora assim, ele é quase fosse um embaixador, é, né? Assim, é. Isso. É. As portas pros brasileiros lá, pô, 100% abertas por ele, né? É. E ele tá lá presente é. É, verdade. É importante. Eu acho que pelo menos que fora mal isso. É. O ir mais a Kashima ou levar o time do. É, não sei, que não, calendário. Né, é. Calendário aqui é difícil, temporada é? no Japão, é, mano, um é, enfrentamento. Assim... Acho que, que, que tinha que pensar assim. Agora, seguinte, Matheus, reta tá final aqui da, da nossa resenha, fala aí pra nós o jogo da tua vida, mano. Jogo foda, assim. Pô. Fala no Botafogo, né? Maracanã. Esse, pô. né? O gol de cobertura, fogo. né? Foi por, é, por querer ou foi sem querer? Não, foi por querer. <laughs> foi por querer. <laughs> uma galera que fala: queria... não, foi e tal. Sim, mas, cara, porque ali foi o momento que eu voltei de empréstimo, não sabia se ia ficar ou não. E aí eu fui pro jogo. E aí. Você jogou bem. Fui feliz, participei dos dois gols, fiz o gol, participei do outro. E não só os gols, eu, eu, eu fui bem no jogo. É. Então, por enquanto, é o gol mais bonito da minha carreira, né? Por é. ser maracana também. Sim. E por enquanto, é uma das minhas melhores exibições. Sim. E o que você tem de sonho na cabeça pra frente aí? Cara, hoje, como eu falei, tô muito feliz no Japão. Eu tá com 20? 25. 5, pô, novão, mano. Eu sonho em conquistar a Liga Japonesa, né? Dar um título pro Caxiou, que não ganha muito tempo. E assim, meu sonho de Europa também não descarto. Não, né? É. Porque todo jogador quer estar tá jogando em alto nível, né? Como eu falei, eu acredito no meu potencial, mas hoje eu tô feliz no Japão e, e meu objetivo é conquistar. É um título pelo Caxiua. Uhum, e tá tudo legal, você falou com a gente, né, cara? É um país muito bom pra se viver, né? Sim. E você felizão vivendo lá, assim, né, mano? Tô. Meu, minha esposa, meus filhos, meu filho, né? O então, filho nasceu lá, né? Nasceu lá. Nasceu cara, em Tóquio. Nasceu em Tóquio. <risos> <risos> nasceu em Tóquio. Então, uhum. assim, é, hoje eu tô, tô realizado lá, tô muito feliz, pretendo é, continuar, e conseguir um título, né? Porque a nossa história fica marcada por títulos. É. é e a gente é, quer estar sempre vencendo. Então, agora, em janeiro, volto para pré-temporada para a gente trabalhar para buscar o título. Poxa, show. show de bola, cara. Guilherme Fraga pergunta aqui só para terminar de comida. Eu não. não, não é o que o Betão falou? A gente tem japonês aqui de restaurante, né, cara? É Não é. é o que eles comem lá, mano. O que a gente come aqui é. no sushi bar do japonês é uma criação americana pro ocidente. É, claro. Então, é. essa coisa de botar cream cheese, de fazer uma. Isso é, parte... A cozinha tradicional é. japonesa tem até a parte quente, mas é, é outra é, parada. Os é. caras fazem lá, por exemplo. É, aquele o bife carão aí, o agui. O caras Tem Wagui. aquela chapa lá, vem é, serra e é. tal. É. Não, tem o que a gente fala daqui. É. É, ele perguntou assim: no Japão é só sushi e sashimi ou come outras paradas também? Ah, ah, não, não. não, em casa, igual em casa a gente tem. Tem o um mercado brasileiro lá: come arroz, feijão, ah. carne, <laughs> normal. picanha. É, pô, Tóquio tem churrascaria. E Tóquio, pô, tem é. restaurante do mundo todo. É. É. Mas assim, os típicos deles lá, o, o, o restaurante japonês mesmo, o chefe faz o. Porta o sushi, o salmão, o atum na tua frente ali, bonitinho. Fresquinho. Fresquinho te mostra. Uhum. Aí tu escolhe a parte do, do atum, a parte gordurosa, a parte mais comissional que vem demais e tal. Uhum. É, é, é tipo. A, é um evento assim, ele fazendo o carinho, com, com arroz, fazendo na tua frente. Uhum. É uma coisa. Então, é véio. uma coisa. Tem uma parada mais diferente que tu já comeu lá assim, tipo. Sei. Cara, lá eles tomam muita sopa também. Uhum. Tomam muita sopa. E aí, uma vez, eu, eu não como carne de porco. Aí, pô, falei: eu vou experimentar essa sopa aí. cai botei na boca né? carne de porco na, na hora, lá <laughs> eu fui agora. Aí eu falei, ah, não, não dá para mim, não. Aí tem que. Eles comem muita sopa de carne de porco. Sopa carne de, de carne porco. de porco? É, tipo é. um Mitsushiro que eles falam. Missushiro, é, é. É carne de porco, que pra é Pra gente aqui é de soja, né? Com alga, carne, soja, é, e eles é. põem e carne um de, de, de porco. De carne... Um pedaço de carne. É. pedaço de é. carne de porco. Caramba, tá certo, mano. Japão deve ser brabo. um dia eu vou, Beto, Pô, Japão? É, deve ser irado. É Muito deve maneiro, cara. Assim, vale a pena, sensacional. É. Matheus. Tô sendo mais ainda pela, pela sua carreira, né, Betão? Pô. Vai conseguir chegar na Europa em breve com certeza. E vai né? ser campeão no e no vai Japão, ser campeão no Japão, Japão é, mano. Né? Isso aí. Tá com o Nelsinho lá. 25 anos, Bray. Pô, pô novo. Tá novo. tá maluco, é. Seguinte, ó, tudo de bom na sua carreira, pra gente foi uma honra trocar uma ideia contigo aqui no Charlot, mano. Obrigado. Eu que agradeço a oportunidade né, de estar aqui no Brasil de férias e isso. poder conversar com vocês e com, com o público que, que é muito grande, que acompanha vocês, como eu falei, que eu acompanho vocês lá no Japão. Verdade. Então. É, obrigado pela oportunidade aí, pela conversa, pela resenha. Oh, show, show de bola. bola, foi fera a resenha, mano. E o seguinte, dá um recado pra galera, né? Matheus, ainda vai ficar aí. Então dá pra mandar uma pizza pro Matheus. É, é. Ainda não chegou Miller. Meu ah Deus! Didiles, do Depois tinha que mandar pro Mário Jorge, veio me cobrar, professor. Pô, é, professor da é... tá... sub-20 do Flamengo. Ô, professor! Professor, né? <laughs> <Ai>, é. <Começou, Sos> pô, ficaram levando a pizza. É, é. Tô salivando. Vai chegar, mano. eu vou falar com ele aqui agora. Irmão, tu levei um susto, platinado ali. É, nevou. Caralho, nevou, Putz! É isso. Seguinte, ó, cara, ainda a melhor tem, pizza que você pode pedir. Ainda não tem forneria em Tóquio, mas... Ah, por enquanto. É. Por enquanto, né? É. Forneria original, a melhor pizza que você pode pedir. Cara, franquias espalhadas por todo o Brasil. E tem novidade, o cupom CHARLA10, ilimitado. Você coloca lá o cupom CHARLA10, 10% de desconto a qualquer pedido que você fizer. Você ganha esses 10% de desconto. E qualquer vez que você botar o cupom. Agora é ilimitado. Você pode usar uma, duas, três vezes para ganhar aí 10% de desconto. É. Então abuse do cupom Chava10. E vale beleza? sempre lembrar que em dezembro hum. tá rolando aí, né? Até o final do mês. Sim. É, o especial de Natal da Nestlé, da Forneria Original, com sabores. A gente falou aqui muito da cocada, né? Mas é. além da cocada, temos também a pizza de Kit Kat e hum. a marshmallow com kit crete. Rapaz! Então, assim, ali... Tô, repito, tem a pizza de Kit Kat. Kit Kat com marshmallow e a, a cocada, que é o grande lançamento. Então, assim, até o final do mês, vocês podem aproveitar aí o cupom ilimitado do Charla hum, e pedir, além das suas pizzas salgada preferida uma dessas três pizzas doces para sua sobremesa, Boa. né? Essa é a parada. Então peça a forneira original com o cupom CHARLA10 Ilimitado, ó. O patrão ficou maluco, é isso, né? patrão ficou maluco. <laughs> e o seguinte, vou mandar duas pizzas aí pro Matheus, beleza? Show de bola. E outra parada é a seguinte, ó, faça sua fezinha aí na Green Runner, mano? Exatamente. é uma parada, mas tem muito é, futebol no... esporte É mesmo. futebol no Brasil, Tem, tem basquete, parada, né? onde tava vendo, por exemplo. É. é... Tava tá vendo o quê mesmo, hein? O que você tava vendo, não sei. <laughs> tava vendo. <laughs> é, o Brooklyn Nets com o Golden State Warriors. meu irmão. Aí tu vê, se o cara antes do jogo foi lá na Green Run e falou assim: pô, o jogo é lá na Barclays, né? lá na casa do Brooklyn, hum. né? Então eu vou, pô, mas, mas, pô, tem aqui, vou, Golden State. Irmão, minutos antes do jogo saiu a escalação, a, a lista lá, uma série de contundidos. Não tinha do lado, não tinha o Stephen Curry, não tinha o Craig Thompson, não é. tinha. Não tinha ninguém. Levou 40 pontos, né? É. Perdeu de 40. É, Mano. eu tava vendo um jogo lá, uma sacudida. É. e era inesperado e o time do Brooklyn jogando ali tava sem o Irving também uh -huh. mas jogando com o Kevin Durant meu, ah, velho, é aí, brincadeira é. Né? e já jogou no Golden State também né não, jogou não deu um, um aula campeão uau, seguinte ó QR Code tá aqui na tela apontou-se lá pro QR Code você cair na Green Run e já ganha 10 reais pra apostar beleza? exato chama um amigo ganha mais 10 reais e você pode chamar 6 amigos então você pode. tem uma continha cheia pode fazer 60 de bônus ali pra poder brincar né? essa é a parada é Green Run o melhor e mais fácil site pra você apostar mano ó você tem o Tinder da aposta, que é o seguinte: você Hot passa pra um lado, passa pro outro aí, para você aceitar ou não apostas montadas é pra no você. É, isso aí. Beleza? Essa é a parada. E, mano, é o site com a interface mais fácil. Não tem parada de ódio para você ficar multiplicando. Você sabe quanto você coloca, quanto você tira, beleza? Green Run, o melhor e mais fácil site para se apostar. O QR Code aqui na tela, apontou o celular, já cai na Green Run. Ganha 10 reais agora para você apostar. Após. não não. Eu entrei numa de falar de basquete aqui com o especialista aqui me olhando. aqui, Eu sou um é. maluco também. Né? Marcelinha ali olhando assim, falei, Pô, eu falei merda, uhum. não, né, Marcelinho um pouco, Ah, só. Pô, <laughs> só um pouco só. Seguinte, cara, ó. Hoje tem Charla Podcast de novo. Opa! Valim Vasconcelos, mais Mengão. Me vamos falar sobre o futuro do Flamengo, Porra, sobre a essa... construção desse novo Flamengo. Essa liga aí, né? A, a liga Libra. A LFF. Exatamente. Isso. Valim disse que, pô. O SAF também, Exatamente. Esse, todo esse movimento. Se o Valinho vai ser candidato Está... a tomar a presidência do é, Flamengo. É, uma boa também também. É, é isso aí. O Valinho nós concebemos mais tarde. Somos dura um... aqui. Valinista, beleza? total. E o seguinte, amanhã tem mais também, cara. Caio Alexandre, volante aí do Fortaleza, vai estar aqui com a gente amanhã mesmo. Duas da tarde? Duas da tarde, é isso. Pô, ele tá no Fortaleza, né? Tá no Fortaleza, E pô. tá montando aí, pô, um esquadrão Isso aí, aí Voivoda, Libertadores, vai para cima. É, e tá montando um Timaço para poder é. vir para dentro. Saiu, né? O cruzamento da. Isso. Segunda fase da Libertadores. É. Então, assim, muito papo de Libertadores, de Fortaleza, Isso. que tá nessa liga forte. Show. Tá do outro lado, tá na LFF. Isso aí. Valeu, galera. Aquele abraço. Se foi o Charla Podcast com o Matheus Sávio. Abraço, é nóis. Valeu.